você tá fudido, triste e desiludido, tá noiado com a vida, cagado e sem saída. Se você tá sem dinheiro, sem papel no banheiro, e diz um cara sem sorte, precisa de um suporte. Batatal, o mundo brilha como batatal, o mundo brilha como batatal, todos juntos combatendo o mal. Batatal, o mundo brilha como batatal, o mundo brilha como batatal, todos juntos combatendo o mal. Batatal, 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 todos juntos combatendo o mal. Batatal, batatal. Batata, pô, batata, que a menina fala, ah não, batata não, batata, batata não, cara, que saco, batata. Pô, eu que fiz o tributo MTV Mamonas Assassinas com batata, tu não lembra não? Comer tatu é bom, que pena que dá dor nas costas. Que eu ficava lá cantando. Aí no ano que vem eu ia fazer o tributo MTV Charlie Brown, mas a emissora faliu. Aí não teve nem como, que eu ia fazer não tão complicado demais, mas nem tão simples assim. Estamos aqui no estado do Iowa, onde não temos nenhum sinal de chuva. A chuva, ela pode vir a qualquer momento. Voltamos mais com informação. Esse Big Brother Brasil vai ser muito legal! Enquanto eu tava jogando ovo na plebe, lá embaixo, falando... vocês nunca vão ter uma cobertura igual a minha! O Big Fone tocou! Eu tive uma grande ideia! Em vez de ficar gastando milhões de dinheiro para aqueles bandos de famosos, que tal chamar aquele canal Batatal, o Bonital e o Batata? É mais de batata, só eles pra alegrar e acabar com o baixo astral! É isso mesmo! O gerente pirou! E essa edição do BBB vai ter apenas os apresentadores do programa de maior sucesso, respeito e periculosidade ética na internet, Batata e Boni do Batatal! Brasil! BBB. Brasil! Tá aqui, Brasil! Porra! Representatividade! Foda-se a representatividade! O bagulho é aquela... Falei merda, já cancelou, já me cancelou. Não, de cara. Não, gente, todo mundo, cara, pra todos. Vocês que são orientais, asiáticos... Eu tenho um tio que é oriental. Quem tem sono também, todo mundo, todo mundo, gente, a gente precisa de vocês. Caraca, velho, olha que lindo. Olha que lindo, cara. Mano, se liga. Nossa, é muito colorido. Vou malhar aqui o tempo inteiro, Boni. Sabe minha cara? Tá uma esteira, cara, tá uma esteira. É uma esteira essa porra? Eu não sei. Eu não tô entendendo, é tudo tão mágico. É tudo tão mágico. Tocou o telefone, eu vou pegar primeiro. Ai, caramba, que da hora! Essa duplinha do barulho vai passar 3 meses confinada, passando por provas incríveis. Eu não vou sair. Atenção, brothers! Quem tirar a mão da Bugatti primeiro perde a prova. Pode deixar, Bial. Eu já ganhei esse prêmio aqui que eu tenho muita capacidade. É maximize-se. Yeah! Ah, não vou soltar nem a pau, nem a pau. Eu vou dormir aqui em cima. Tá cansado, não? Não. É que não. Eu sempre dormi em carros caros. Eu trabalhei lavando eles. Eu não vou sair daqui. Também não. É, mas vamos pra lá, você ficar cansado. Não? Não tô com dor de barriga, não, senhor. Você é um ancião oriental, se não acha que tá na hora de você, sei lá, virar poeira cósmica, igual a tartaruga lá do Kung Fu Panda. Vaza, irmão. Não, cara, eu mereço esse carro. Eu mereço, cara. Por que que tu merece? Porque eu vou poder fazer Uber Comfort, Uber Prime pra todo mundo. Todo mundo vai querer entrar nesse carro de graça. E aí eu vou conhecer uma mulher. Ela vai achar que o carro é meu. Só que aí eu vou falar que é meu. Aí eu vou casar com ela e a gente vai morar dentro desse carro. Porque eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Sabe por quê? Eu moro numa república com 10 comediantes que faziam open mic. Eu vou dar São Silvestre só pegar água pra pegar água de graça. Eu vou no supermercado só pra juntar cada pedacinho. Mas eu faço de uma vez só, pra comer o panetone inteiro. Eu vou uma, eu vou duas, eu vou três. Não vai quatro, porque as pessoas percebem que a gente... Brasil tá vendo, irmão. Brasil tá vendo que você é falso. Sai daqui, não tem fake, né? Tu é fake pobre, tu é fake poor. Você não é isso, não. Você... Tô ligado que a tua família é milionária, tem um monte de loja lá na Liberdade, parceiro. Eu também, cara. Tá vendo esse olho? Esse olho é olho de cansado de tanto trabalhar, cara. Você para de rir. Você tá rindo? Você tá rindo por quê, cara? O meu olho é assim. Ô, Biel, pode deitar na parada? Eu acho que tá errado isso aí de deitar no carro. Gente, eu mereço esse carro, sabe por quê? Eu vou falar por quê. Eu mereço esse carro, porque eu faço isso. Eu vou na Smart Fit como convidado só pra tomar banho. Eu pego cadeira. Para de rir, cara! Eu tô falando a verdade. Eu tô chorando de verdade. Eu mereço sim. E sabe o que eu faço? Eu, quando tá calor, eu vou no shopping pra pegar aquelas cadeiras de massagem só pra dormir até apitar. Aí... eu vou na outra cadeira, aí apita, aí eu vou de novo. É o universo, essa cadeira é igual desse Bugatti, eu mereço esse Bugatti é meu. Tá bom, velho, tá bom. Você vai se emocionar com os brothers na hora que eles veem a família. A minha tia trouxe ali, cara, não. Oi, tia. Oi, é o Betinho, cara, que jogava bola comigo. Caramba, é o Cezinha que me vendia a droga. Caralho. Brasil, eu tô aqui por vocês, Brasil. Eu tô aqui por você, família brasileira. Vó! Ô, vó, eu tô aqui, vó. Cara, é muita saudade, cara. Ih, tô com medo, aí será que eles vão gostar? Ó! Oh. Ah, nasceu. Você não tem vergonha não, Boni? Não tem vergonha de estar aí com os brasileiros nesse lugar? Que absurdo! Tá envergonhando nossa família. Você é uma desonra pra todos. Nunca mais volte nessa casa. Nunca mais. Tô com vergonha. Vai costurar, Boni. Vai trabalhar pra família. Nossa empresa precisa de você. Vai te ganhar. Muita confusão, discussão, babado, polêmica e putaria! Atenção, cara! Não nada, você não encosta em mim, mano. Olha como meu olho! Você não encosta em mim. Isso é mansplaining, mano. O Brasil tá vendo, ó. O Brasil tá vendo. O Brasil tá vendo. Ai, não consigo olhar. Nossa, ele cuspiu no meu olho, gente. É louco, cara. Olha, ô, Mina, você não tem noção, Mina. Isso aí é cabuloso, entendeu? O Brasil tá vendo isso aí, tio. Socorro, gente. Eles estão sendo agredidos. Por favor, gente. Eu não aguento mais ficar nessa casa. Eu quero... Não, pensando bem, eu aguento. Aqui é melhor do que ficar na minha casa. Aqui é muito gostoso. Aqui tem ar-condicionado, tem comida, tem pessoas que se importam com a gente. É por isso que você está brigando comigo. Porque você se importa comigo, não é mesmo? Você estava pagando de humilde até agora. Mas no fim das contas você é só mais um privilegiado. Você é só mais um coreano rico. Não. Coreano rico que tá aqui, entendeu? Querendo fazer que o Brasil... Mas o Brasil não é besta. Só pra você ter uma ideia, eu pego o Wi-Fi do McDonald's, sabe por quê? Porque lá é de graça. Eu como no McDonald's. Eu aguento até ficar 16 graus. Olha o que o McDonald's fez comigo, cara. Com apelação idiota apelativa que conquista o povo. Eu queria tanto que o Brasil soubesse como a gente tá ligado. Eu e tu. Nossa, que carinho gostoso. Obrigado. Eita, no meu também. É assim que a gente faz, a gente brinca um do outro. Mas eu queria tanto ver teu rostinho lindo. Cadê teu rostinho? Não, depois, né? Guarda pra depois, né, meu amor? Mas tudo bem, eu e você, a gente vai ganhar esse prêmio, entendeu? Eu vou te levar pra viajar, a gente vai comer casquinha de siri, numa embarcação ilegal, usando cogumelo. Brasil, a bucélia é tudo pra mim. Eu e a Bucélia, a gente tem um relacionamento muito bom, sabe? A gente se escuta, a gente se gosta... Ela me complementa. Quando você tá numa casa como essa, tem uma companhia como a Bucélia, tudo na vida, né, Bucélia? Como assim, minha filha? Como assim? O que você tá achando? Sério? Ah... Não, na frente deles acho que não. Acho que não sei se a gente devia. Assim não, é safado. Sou safado. Dá licença, isso aqui tá muito apelativo, não, cara. Que é isso, cara? Não. Não tira a bucera de mim, cara! Não, não, produção! Não, bucera! Bucera! Ó, vocês estão vendo que eu tô chorando. Porque pra mim a Bucélia não era só o boneco, uma coisa. Ela ficava aqui, ela não incomodava ninguém, ela ficava no cantinho dela. Tá certo que a gente fazia um sexo explícito na frente das pessoas da casa que ficavam extremamente constrangidos. Mas, cara, o que é o amor? Todas as formas de amor não são aceitas agora. Devolve a Bucélia pra mim, ó. Tô chorando, ó. Devolve a Bucélia pra mim. Devolve. Com uma nova versão do tema, agora mais moderno, instagramável. Se você pudesse me dizer até onde vai a sua fé. Hey, brothers! Estou aqui mais um ano, na edição de 2024 do Big Batatal Brasil. Eu, Paulo Ricardo, com a minha nova música, que agora não pode mais usar o instrumental, então vai ser 100% a capela. Durante 15 minutos, como se fosse rock progressivo. Se você pudesse me dizer o que você soubesse o que fazer, o que te daria, aonde iria parar. Agora em inglês. If you know what you wanna say, where's gonna be your fucking fate? Hey, brothers, where's my money, bitch? I'm Paulo Ricardo. Big Brother Batatal 2024 no Batatal. Batatal e você, tudo a ver. That's really hurt, man. Don't break me down. I'm warning you, warning you, warning you, warning you, warning. Eu adoro, cara, que você não conhece essa música, mas você conseguiu me acompanhar no migué tranquilamente. E é isso que é o espírito de equipe. E esse é o espírito do Batatal. Olha só que entrou aqui uma vespa, foi um besouro, alguma coisa assim. Imagina um programa de ASMR de 30 minutos de um coreano e um bariátrico fazendo sonzinhos, ó. Em breve esse programa aqui vai estar no Spotify. Mesmo, né? Ele tá... Mas tá... Pra quem tá no Spotify, ele tá puxando um delicioso lamen, ó. Puxou um lamen. Xanadá. Fez o oposto do que eu pedi. Xanadá é refrescante. Tá, o velho caindo na sauna... Puxa o lamen. Tá quente o lamen. Mesmo, né? Entre as possíveis ideias para executar no Triple X, a gente podia fazer o programa de ASMR do Boni, simulando que tá comendo comidas... Como é que é o nome? Comidas coreanas, ó. Naquela tecnologia 3D que o Jovem Nerd usou para fazer aquela série do Celton Mello. Você chegou a ouvir? A série do Celton Mello do Jovem Nerd? Não, mas eu ia falar de outra coisa. Mas... França e o labirinto. E o Celton Mello fica... Cachorrinho bonito, Bonaparte, meu cachorro. E tem o Percy falando... Oh, xerife. Mas sabe o que também precisa? O que também tem? Tem que você que tá assistindo isso agora... Que daqui a pouco a gente vai revelar o que é isso aqui, ó. Tem um negocinho aqui... que a gente vai revelar daqui a pouquinho. Mas você precisa antes deixar o like, meu amigo. Enquanto não virar um costume da sua vida, ao assistir o Batatal, deixar o like, eu não vou parar de pedir. Ele não vai parar de pedir. É. E o jeito dele de pedir é muito louco, ó. Chega em casa, bate a porta, fecha a porta, limpa os pés e deixa o like, filho. Simples assim. É uma mãozinha que tá fazendo o joia... Quer ver? Ó, o joia coreano, ó. Cadê? Vamos juntar as nossas mãos... de like, e a pessoa que... Ah, tem um selinho coreano, sabe como é que é? Como é que é? Dedinho, mindinho, assim. Aí, carimbo, Tojan. E negócio fechado. E... Mas isso é coisa de amizade? Ah, não, tipo assim, ah, você promete que vai trazer doces pra mim. Você promete que vai falar que você sempre é a sua fofura, a coisa mais linda do céu, a sua sereia. Aí, Tojan. Eu quero que vocês de casa, vem cá, eu quero que vocês de casa façam essa promessa de dedinho que vocês vão deixar o like, ativar o nosso querido Badalo Dourado, compartilhar essa live, comentar... E mandar bastante superchat e pix para programaBatatal@gmail.com. As pessoas que acham que não tem que mandar pix, vocês estão achando errado, otários. Manda sim esse pix. Valores acima de R$100. A comemoração é inacreditável. É um show à parte. Você tem que mandar pix. Pix, pix, pix. Você tem que mandar pix. Mande logo seu pix, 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 pix. Nós somos as vozes irritantes que nós pedimos pix. Pix, pix, pix. Só vamos parar de cantar quando você mandar um pix, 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 pix. Eu vou no banheiro fazer um pix. Eu vou lá depois fazer um pix, pix, pix. Posso mandar muitos pix para todos que querem pix. Aê! Espetacular, Boni. Espetacular. Para a galera que tá ouvindo isso no Spotify, que em breve estaremos no Spotify, certo? Vai ser um show à parte também. Hoje temos bastante... Você vai poder esfregar na cara das pessoas, né? Que falam pra todo mundo... Ai, você já viu aquela série Noite Bela, que é maravilhosa. Pelo que você não dá dinheiro. Você só assiste no Netflix, mesmo. Ai, você viu aquele outro... Amazon Prime, incrível! Que atuação! Aí você chega... Na verdade, eu estou assistindo Batatal. Você tem Batatal? Boni, eu... Parei de entender, tem um tempo que estava acontecendo aqui na minha frente, mas eu acho que você estava falando das pessoas... Conversas sociais, que as pessoas gostam de se exibir, aí você não tem nada para se exibir para as pessoas, aí você fala com essa voz lacradora, né? Ah, eu gosto de coisas mais cultas, coisas mais dadaístas, né? Você conhece o programa Batatal? Sim, nós assistimos, é só para acidentes, só para acidentes. O Batatal, me passa a salada, por favor. O Batatal é um programa dadaísta? Sim. O Batatal é um programa surrealista? Sim. É um programa expressionista? Com certeza. Mas sabe o que o Batatal também é? O Batatal é patrocinado pela Insider! Uou, uou, uou. As nuvens, até as nuvens ficaram emocionadas e tá tendo uma pequena tempestade lá embaixo. Aqui não, aqui em cima a gente não tá vendo, mas lá embaixo tá chovendo. Foi mal, gente, foi isso. Acho bom porque estava quente para dedéu e a melhor coisa... Zeus Beluga mandou ar-condicionado para todos. Mandou com a graça. E a melhor coisa para você fazer nesse verão... E nesse novo clima que chegou, é comprar a sua Insider, utilizar a sua Insider. Essa tech shirt, que como eu sempre menciono, ela é linda, ela vai bem com qualquer tipo de roupa, permite que o suor evapore com mais facilidade. Ela desamassa sozinha no corpo, você não precisa ter aquele trabalhão chato de ficar passando roupa, é só colocar. E é até fácil, Boni, para você escolher, por exemplo, a tua roupa do dia. Eu hoje, vamos mostrar o meu outfit aqui, ó. Eu coloquei esses shorts, que ganhei de papai, um shorts muito elegante que mostra as minhas canelas. E eu tô também aqui, ó, com a minha Insider, meu óculos escuro que muitas vezes fica torto, parecendo que eu sou um bêbado, que tomou um tombo e... Zíper aberto. Que é, galera? E aqui, ó, meu querido, meu zíper tá aberto? Ô, rapaz, calma aí no meio. A batata tá boa. Até com o zíper aberto, a Insider fica bem. Vamos ver o seu outfit. Ei, será que a calça do Batata vai cair nesse programa hoje de novo? Por enquanto não, mas olha só, você vê, é um coreano de calça jeans, tênis branco, usando a Insider dele. Vamos fazer aquela pose, ó. Mostrar os nossos belos corpos. Insider te leva nas nuvens, Insider te dá. Olha aí, olha esse outfit, ó. Combina com qualquer coisa. E esse é o mês do consumidor, até 38% de desconto off, usando o cupom BATATAL15. Vou repetir mais uma vez. Com o cupom BATATAL15, você consegue 15% de desconto em qualquer produto da loja. Não só as camisetas, mas também as cuecas, meias, bores, calcinhas, bonés. E somando tudo, você consegue 38% de desconto. 38%? 38%! 38%! É 38%! 38%! É 38%! É 38%, Charlie! Yeah, baby! Que incrível! E é aqui no site, clicando no link na descrição desse vídeo, usando esse cupom, você consegue continuar apoiando o Batatal, estando sempre lindo, sempre elegante, elegante, aproveitando. Agora teve uma mudança climática, a Insider vai bem com o frio também. A Insider, a tecnologia térmica dela permite que qualquer clima, primavera, verão, outono, inverno, seja agradável, seja gostoso. Então coloque a Insider na sua vida e fique uma pessoa confiante, fique uma pessoa mochita, fique uma pessoa teba! Obrigado, Insider, por patrocinar mais esse programa. Obrigado vocês aí que estão comprando as suas Insiders. E obrigado, Zeus Beluga. É isso, né? É, ar-condicionado para todos, Zeus Beluga. É isso, então. Vamos continuar, dá uma voltinha. Só uma voltinha. Todos os lados, todos os lados fica bem. Todos os lados, mais uma volta. Transpiro mais uma você, volta. Insider. E eu queria saber, cadê o nosso queridinho, nosso amado, nosso... mascote, pode-se dizer. Potato total! Olha o Potato aí. Cadê você, Potato? Ih, boa tarde, olha pessoal. Que elegante. Calma aí, calma aí. Eu ouvi você me chamando de mascote. Tu não é nosso mascotinho? Eu não sou animalzinho de ninguém, não, rapaz. Sou um homem de respeito. Sou um homem, sabe, trabalhador. Eu tenho uma empresa. Eu sou fino, sou elegante. Qual que é a tua empresa? Não me chama de pet. Não, então, qual... Desculpa, desculpa. O que você tá pensando da vida, rapaz? Desculpa, Potato, desculpa. Respeito. Eu achei que eu tava fazendo uma... Você não percebeu? Não percebeu? Cara, eu percebi que você prendeu o cabelo e deu uma lambida e você tá usando uma lapela. É o que eu consegui perceber. Nossa, ele tá parecendo aquele cara do Succession, um dos filhos, o Roman. É, o cabelo do Roman. Caraca. Lambido pro lado, né? Acontece que eu tenho uma novidade pra contar. Qual que é? Fora eu... Bom, eu queria ser levado a sério pela minha família, né? As pessoas estão sempre me chamando de menininho, bonequinho, criancinha. Eu queria mostrar para as pessoas que eu sou um homem adulto. Então, eu comprei esse terno. Tu comprou? Calma aí, você acha que adulto, o sinônimo para ser adulto é você ter um terno? Ah, tem mais novidades vindo aí, galera. Quais, Potato? Esse terno aqui é que eu vou ter agora um programa no Triple X. Calma aí, Potato, calma aí que isso não foi discutido. Você vai ser um garoto de programa. Não, não, Bonnie. Ele tinha falado que ele vai ter um programa no Triple X, mas isso ainda não é uma certeza. Você tem que fazer o piloto primeiro pra ver se a galera aprova. Como é que você acha, assim, que você vai chegar e já vai ter um programa direto no Triple X? Aliás, você de casa, assine o Triple X. O plano mensal está quanto, meu querido Tony Laete? É, o mensal? É. Boa pergunta. Mas o anual que é o mais legal de todos, na minha opinião. Na minha opinião, o anual, tu já vai... direto, você vai ter ali todos esses meses de puro entretenimento bem heurístico na tua vida. Que está quanto o anual, Tony? R$20,90. Cara, é 20? É. Só? Só. Uau! Caraca, anual? Rapaz. Anual? Rapaz, sim, você fazendo o plano anual, você paga R$20,90 por mês. Ah, é menos, cara, que a maioria desses streamings... menos que um PF. É menos que um PF, é menos que a maioria desses streams ridículos que tem por aí, que eu não vou ficar citando o nome, que não tem nada. E você tem conteúdos incríveis como Ben Talks. Irmão, toda quinta-feira tô eu lá, destrinchando as coisas no Ben Talks, não é isso? O Einstein trabalhando. Tem o You Evolution, que vai estrear na semana que vem. Tem o filme do mês, reunião do Smirnoff. Possivelmente teremos programas lá também, mas esse garoto já chegou com o pé na porta, Tony. Olha que folgado. Ele acha que porque ele... Quem disse que eu preciso de permissão? Quem disse? Eu sou rico. Eu já resolvi tudo. A papelada já tá feita. E que microfone. A papelada tá feita, Tony? A papelada tá feita. Esse moleque é maluco. Ele tá tipo assim, não... Você... Eu gostei do meu programa. Tá bom, tá bom, tá bom. Não. A gente vai estrear... Assine o Triple X pra assistir o meu programa novo. Qual é o nome do seu programa? Essa, Potato. Eu serei o apresentador e virão muitas, muitas celebridades. Olha, achei aqui os valores, hein? O plano mensal é R$29,90. Suave também. E o plano anual é R$19,90. Cacete, Tony, tá mais barato do que a gente falou. É menos que R$20. Veja bem, se você quiser, faz o teste. Ah, não tô confiando muito em você, Batata. Assina o mensal, que você não vai se arrepender. Eu acredito que no primeiro dia de assinatura de mensal que você fizer, você já vai falar, caraca, eu devia ter feito anual. E você vai mudar pro anual. Então, mensal, R$29,90. Mas o meu conselho de amigo pra você é anual. Pega o anual, que é R$19,90 por mês. Uma pechincha perto dos conteúdos e vem muito conteúdo maneiro por aí. Isso que vocês estão vendo agora é só o começo. O seu programa, Potato, eu vou ter que ser sincero aqui contigo. A gente vai começar a passar... Vocês são invejosos, vocês são. Eu tenho um programa bom e vocês não têm. Tony, como é que a gente explica pra esse cara que as coisas não são assim? Ele nunca tomou um não. Já mandei mensagem pro Yuri. Já mandei mensagem pra todo mundo. Mandei mensagem pro Yuri. Tô esperando ele assinar pra Pelada. Ele te respondeu? Ele ainda não respondeu, né? Ele visualizou, mas não falou nada, mas... A foto dele, ele tá sem foto, Poteto? No contato tá sem foto, assim? As mensagens não estão indo? Como é que é? Bom, tá sem foto, mas eu acredito que ele esteja muito ocupado, né? E ele é um cara discreto. Tony, por favor, eu acho que se você explicar, ele vai entender. É, Poteto, tem que ser mais responsável, mais adulto, né? Pra ter um programa. Mas eu sou adulto. Eu comprei um terno. É, mas... ainda... Eu sou um homem de verdade agora. Ó, sendo sincero, realmente eu acho que... pagar uns boletos ainda, né, o Poteto? Ah, boleto mamãe paga, né? É, então... Por que que eu vou pagar essa mamãe? Pois é, é daí que eu tô falando. Quando você pagar o primeiro boleto, talvez... Vai doer, hein? Vai doer, vai doer, vai doer. Tu lembra o primeiro boleto dói, né, Bonnie? Com certeza. Dói, dói. O primeiro como o último. Aí não, todos doem, mas o... meu parceiro, o primeiro... Essa é tarefa para meus funcionários. Eles vão pagar meus boletos. Ah, o primeiro boleto foi o fogão. É, o fogão da Super Casas Bahia. Nossa. Aí cara, você lembra o seu? Então, eu não lembro. O meu primeiro, acho que foi... Caralho, o que que foi? E uma pia. Nossa, uma pia. Caramba. Eu não lembro o que que foi. Será que foi do... Eu fiquei tão feliz de comprar uma pia. Foi a MEI. Foi a MEI. Meu primeiro... Não foi porque eu fiquei uns 3 anos sem pagar e depois eu tive que pagar acumulado. Então... Não, mas essa foi a primeira vez que eu senti uma saroba, a sarobada, parceiro. Porque, assim, resumindo a história, eu fiz a MEI, né, pra dublagem, voz original, só que eu nunca paguei. E não é porque eu não tivesse o dinheiro. Era simplesmente vadiagem com um tiquinho assim de responsabilidade que... Porque, Bonnie, pra pagar isso online era um saco na época. Eu tinha que imprimir lá na caixa pagar. E olha... Desculpa de preguiçoso vagabundo que eu tô dando. E aí eu deixei acumulando. Acumulando e falei, foda-se. Aí passou 3 anos, eu fui fazer um trabalho que o cachê era muito alto e eu precisava ter pago a porra dos mês. O que eu fiz? Paguei a porra do bagulho com juros. E é uma merda porque o governo ele não faz um bagulho só, entendeu? Você tem que pagar um por um dos boletos. Mas esse programa é o show do Alto Astral. E boleto é baixo astral. É baixo astral, Tony? Baixo astral errado. Erradíssimo. Você vê, galera, que esse programa... Agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora eu entendi. Percebam que o baixo astral, ele vem com surtilégios. Eu tava aqui num clima bom, aí daqui a pouco comecei a lembrar de boleto. Aí daqui a pouco... É que nem aqueles síndicos de prédio que a gente vai lá... Cuidado aí, né? Isso é uma dica de meditação. Não deixe... Quando você tava parado meditando, pensamentos bons e ruins vão passar. Você só precisa ignorar e olhar para eles como você olha para uma cadeira. Então essa é a minha primeira dica do dia para você. O que nós vamos fazer nesse programa de hoje, senhoras e senhores? Vamos fazer aquela clássica brincadeira, aquele clássico jogo, que é o Quem Sou Eu? O pessoal deve ter assistido isso no Bastardos Inglórios ou no The Office, que a gente vai colar aqui um papel que a Jéssica preparou. Outra coisa, o óculos vai mostrar... Hã? O óculos vai... Não, mas a gente tira o óculos, né, Chuchu? Verdade, aí a gente tira o óculos, né, Chuchu? Verdade, verdade. Não dá! E aí o seguinte, vai colar aqui o nome, nós vamos tentar adivinhar quem é a pessoa com respostas de sim e não. Além disso, teremos hoje a estreia de Einstein e Oppenheimer. Uau! Essa sitcom maravilhosa. Você que não teve dinheiro, não teve capacidade, não teve vontade de assistir o filme, vai assistir aqui na íntegra. Teremos o Monark. Uau! Ele está aqui, não no estúdio, mas ele mandou um vídeo pra gente. E nós vamos passar... Mesmo com todas as possíveis represálias, né? Aquele olhar. E tem também nosso querido Shen, que foi atrás da sabedoria de Namastê e Larie do Seixonoye. É, tá todo mundo na sequência aí. Você que acompanhou o programa passado, tá na sequência aqui. Estamos na nossa jornada juntos. Muitas pessoas acreditam que você é o Namastê, Bonnie. É uma realidade? Ah, mas não tem nada a ver o meu cabelo com o dele. Ah, nem que colocasse uma peruca e aparecer. No fundo dos seus olhos valiosos. Meus olhos... Isso é preconceito. As pessoas falam... Ele é um parente seu. Tem olho puxado? É o Bonnie. É o Bonnie. Ah, muita gente... Eu te vi lá. Não, não era ele. O Namastê é um cara que a gente traz aqui de vez em quando, paga pra ele um lanche, um cachê. Ele não aceita, né? Eu acho que isso é louco. A gente tenta pagar pra ele. Ele fala o jargão dele. Não mais ter, e sim ser. Deixe seu like, galera. Manda um pix. Super cheque! É isso que importa. Se inscreva no Tripão X pra ver meu programa. Obrigado, Poteto. Tony, vamos com aquele assovio pra entrar no mundo de Batatal. Olha lá na curva, na esquina vem Diego com sua alegria festejando. Com a magia em sua alma, ele chega com a dança possuído pelo ritmo ragatanga. E o DJ que já conhece, chega o som da meia-noite, a Diego, a canção mais festejada. Vai, Boni! Rasgatanga. Ele curte, ele canta. A gente gosta muito dessa música. Nós estamos aqui fazendo um teste, que é qual música da Flag? Tô brincando, a gente não vai fazer esse teste jamais, Boni, jamais. Eu acho que é quando o YouTube ele fica chateado com a gente. Mas nós não queremos isso. Nós vamos fazer agora... A dinâmica do jogo vai acontecer nesse exato momento, mas antes eu quero trazer alguns assuntos da semana. Boni, você viu o novo trailer de Beetlejuice? Beetlejuice? Não, ah, eu vi. Ok, né? Os negócios se divertem, né? Sim. Gostou? É, tem essa música. Pô, vai ter os dois que a gente mais gosta, né? A Wandinha e o Beetlejuice. Essa mina... O Stair Bleach, né? O Stair Bleach, é. Essa tá fantasiada de americano. Essa Jenna Ortega, eu não me importo muito com ela, não. Acho ok, mas eu gosto muito do Michael Keaton. Pra mim, ele é um excelente ator. Eu nunca vi uma performance ruim. Eu desafio você do chat a colocar qualquer performance ruim que o Michael Keaton tenha feito. É, ótimo, né? Se a pessoa tem um dia ruim, ela vai fazer a inspeção de um dia ruim, acabou. Tô de boa. Exatamente. Então, eu vou me sentar. Pô, nessa nuvem aqui, posso me sentar nessa nuvem, Boni? Claro, sente-se. Deixa eu... Posso passar, Boni? Ah, sim. Você tem certeza que eu posso me sentar aqui, né? É, acho que sim. Eu tenho certeza que talvez não sei. Calma aí, então. Segura que eu vou sentar na nuvem. Atenção, senhoras e senhores. Um momento delicado. Como sentar numa nuvem? Nuvens são de marshmallow, macias como a neve, só no Batatal 15. Batatal 15. Que delícia. Aí, Potente, você pode adiantar quem são os primeiros convidados do seu programa? Sim, meu programa vai ter personagens, mas aí é segredo. Vai ser da Disney, galera. Vai vir um pessoal da Disney no meu programa. Kathleen Kennedy? Eu não posso cantar. Assine Triple X. Bob Iger? Eu não posso contar. Ele não pode contar. Certo, então... Talvez venha M. Stone. Vem quem? M. Stone. Pô, seria bom, hein? Ô, louco, hein? Seria bom. Criaturas pobres. Ah, não, mas aí não entra na categoria Potato, né? Tem que ser ricas criaturas, né? Não sei, ó, puxando o saco. Você ainda tá trabalhando pro Potato de chofer? A gente tava falando sobre isso no carro. O Boni tem faltado serviço esses dias, hein? Vou descontar do seu salário se suas faltas. Não, que isso. Ainda bem que eu ganhei umas caixinhas que compensa. Descontar do salário é baixo astral, Tony? É super baixo astral errado. O que é mais baixo astral errado? Descontar do salário ou boleto? Ah, as duas coisas, cara. Porque... Tem que escolher uma. Putz. O que é pior? Acho que o boleto, porque o boleto leva vários dias, né? O desconto às vezes é de horas ou de um dia só. Agora o boleto a gente trabalha muito pra pagar, né? O boleto sofre. Ô, Tony, eu queria tirar uma coisa limpa aqui contigo. Diga. Há alguns programas atrás, eu cantei a bola de que Beetlejuice 2 seria feito. E vossa senhoria... Me tirou de louco? Falei mesmo. Falei que você caiu em fake news. Me tirou de lunático? É que faz anos isso, né, que tá rolando pra essa fake aí. Tanto que só fizeram de verdade porque talvez a fake bombou. Porra, sendo sincero, eu acho que a primeira notícia que eu vi disso foi tipo no Omelete em 2014, cara. É, faz muito tempo, cara, que falam isso. Mas tu viu o trailer? Não vi. Ó, cara, é um teaser... Eu gostei no sentido de que eles não entregaram muito, né? Eles, aquele trailer como tem que ser. Trailer inicial, né? Só pra... Vai cativando as pouquinhas. Isso. E eu tô muito empolgado aí que o Tim Burton falou que esse filme é o primeiro filme dele em anos que é 80% efeito prático, né? Eles tentaram fazer exatamente como se gravava na época. E ele até falou que isso renasceu, reacendeu o amor dele por cinema um pouco, né? Ele foi lembrar na época que ele era pobre. É, então, que ele falou acho que quando ele fez o Dumbo, cara, que eu nem vi lá o Dumbo, é muito, muito 3D, muita interferência de estúdio. Essa, pelo que eu entendi, tanto ele quanto o Michael Keaton tiveram muita liberdade. E eu adoro o Michael Keaton, como eu falei, adoro esse personagem, tô doido pra ver o Stair Bleach. Você quer mais Coquito? Vai, Michael Keaton. Eu quero mais Coquito. Tu quer ver o... Vai, Michael Keaton, Michael Keaton. Mas... Só isso. Você bugou, Boni? Me empolgo assim. Tá afim de ver o Established, Boni? Externando o que fica na minha cabeça. Oi? no teatro, Sterblitch, Eduardo Sterblitch? Sim, com certeza. Fica lá na também. Liberdade, no território oriental, asiático. Sabe uma dúvida que eu tenho, cara? Asiático. Como é que a gente faz? Como é que a gente faz pra saber o dia que vai estar o Sterblitch? Nada contra o substituto, mas eu quero ver o... É, mais ou menos. Melhor do mundo em fazer entrevista. Eu quero ver esse cara, entendeu? É, como é que eu faço pra ver isso, hein? Pra ver o Sterblitch? É, pra saber que é ele no dia, Boni. Ah, ele falou, vai uma banana split. É com Sterblitch ou sem Sterblitch? Eu quero com Sterblitch. Ah, mas, senhor, com Sterblitch é mais caro, né? Tem alguns hoje o Robin Williams tá um pouquinho mais forte, Boni. O que tá acontecendo? Quem foi? O Robin Williams hoje tá forte. Externando essas vozes aqui que estão armazenadas aí. The monster that's under my bed. Get along with the voices inside of your head. É isso? Tem uma proposta aqui pro Boni pra ajudar ele no... Ficou uma música na minha cabeça. Os namoros, né? Oi, que? As meninas. Ah, sim. Fala aí, Poteto. Eu tenho uma ideia aqui de... O que você acha de eu te emprestar minha limusine aí por umas semanas? Cara, isso seria ótimo. Aí você pode chamar as meninas e dizer que é sua. Não, chefe. Mas não precisava nem andar com ele. Quando você deixar o carro, aí eu só fico lá sentado, de boa, assim. Aí só tem um pedido que eu vou te fazer. Se você puder lavar a limusine, entregar ela limpinha depois, limpar o estofamento... Não, mas eu não vou fazer nada com a moça no carro, chefe. Eu não faço essas coisas, só depois do casamento. Troca de fluido, né? Não vai fazer, não vai zoar. É, não vou trocar o óleo, não. Aí, tu aceita a proposta de ficar com a limusine do Poteto aí? Ah, sim, mas vai cobrar alguma coisa? Vai descontar do meu salário? Não, imagina! Mas eu vou precisar de você algumas horas extras aí, na semana que vem, se você puder. Estou sofrendo um golpe, né? Claro, com certeza. Eu adoraria te agradar. O meu trabalho é te servir. Isso é o capitalismo dando certo. Obrigado pela oportunidade de trabalhar mais e ganhar mais. Talvez eu não ganhe. Eu ganhando mais, eu perco menos horas de trabalho, menos horas de vida. Porém, eu ganhei mais trabalho, mais dinheiro para poder mais contas para pagar e terei menos tempo para viver. Einstein Oppenheimer, senhoras e senhores. Oppenheimer, yes! Yeah! Einstein Oppenheimer, yes! A nova série. Crianças. Poucas pessoas se lembram de mim, mas sou o Albert Einstein, não Oswaldo Montenegro, nem... Como é o nome daquele outro cara? Ah, não! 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 Estou derretendo! Estou derretendo! Isso são resquícios da bomba. Tudo cai, amassa esse like e compartilha. E agora o tutorial de como agradar as garotas. Uma dica, aquela foto diz muito. Ah! As mulheres são atraídas por testas e bigodes que caem. Meu bigode está me atacando! Meu bigode está me atacando! Ah! Eu me tornei destruidor de todos os bigodes. Vamos fazer uma cerveja Eisenheimer. Impossível. Selina, a gente precisa unir forças e esquecer nossas diferenças para derrotar o Pinguim. A gangue dele já tomou Laros. Eu preciso de você, Selina. Não! Selina, não é hora pra isso. Não! Gotham City está em perigo. Não! Valeu, Tony. Socorro! Minha girafa foi expulsa do colégio. Eu preciso de molho tártaro pra espancar o ferimento. Eu disse espancar, eu disse estancar, mas estancar é o espancamento da alma. Mano, você! Tá na hora de você começar a fazer diferença, cara! A gente tá numa ditadura digital, cara! Você não tá entendendo! É pra vocês assistirem o canal do Batatá! Se inscreve no canal, ativa o sininho! Senão... Ai, caralho, tá meio passeado, porra. Pô, que droga, meu! Ei, gente! É, vocês aí! Eu queria uma comida! Manda aí pra gente! Pô, que droga, as pessoas não respeitam os monstros! Depois o monstro sou eu, né? Depois o monstro sou eu! Pra falar mais baixo? E agora, tá bom? E agora, tá bom? Pô, que saco, cara! Essa geração não tá pra ficar agradando, pô! O negócio é amassar o like, cara! Esse pessoal enche o play, cara! Não dá pra agradar, não, meu! Mas que droga, cara! Acorda, gente! Acorda! Já é 5 da manhã! Já é 5 da manhã, gente! Acorda! Vamos acordar todo mundo! Bom dia, São Paulo! Caralho! Nossa, finalmente cheguei. Nossa, meu Deus. Quem ousa atrapalhar o meu momento? De flor de lótus! Sou eu, mestre. Shen, não sei se você lembra de mim. Oh, meu grande aluno, Shen. Isso. Ai, ai, que saudades. Você já é um grande mestre da culinária. Não precisa de nada. Ai, mestre, eu não sei. Tô me sentindo meio Shen, meio vazio. Eu me sinto cheio de gosto da vida, sabe? E eu tento lembrar toda vez, assim, o que você fala, que é não mais ter e sim ser. Só que, ah, sei lá. O que buscas? Eu busco sabor. O sabor da vida. O sabor, o excelente sabor dos 50 taus de bone. 50 taus de bone? Pimenta, sal, açúcar, alegrias, tristezas, cabelos esvoaçantes. E esse é apenas um dos 50 taus de bone. Desculpa, mestre. Toma seu cabelo de volta. Como que coloca isso? Pera aí. Ah, tá. Desculpa, mestre. Eu falei com você. O segredo é o disfarce. As pessoas só respeitam velhos. Olha, exatamente isso. Acho que é isso que eu tô precisando, sabia? Nossa, tinha uma ideia aqui. Muito obrigado, mestre. Eu vou fazer o meu próprio tomando do cu, que realmente é o sabor da vida. Ele vai ter sabor de tudo. Isso! Siga seus sonhos! Muito obrigado, mestre. Vai tomar no cu! Muito obrigado. Toma no cu pra todos! Muito obrigado. Eu vou lá, eu vou tomar no cu. Calma, espere! Ah, porra. Opa, e aí? Tudo bom? Tô bem. Ó, minhas costelas estão mais fortes. Isso! Espere um pouco. Finalmente. Shiga Tsu-chan, vocês foram uma ótima dupla no futuro. Shen, Tsu-chan, sigam seus sonhos. Vamos juntos, vamos. Shen, Tsu-chan, vai tomar no cu. É, rapaziada, vocês viram? Tudo que eu prometi na cabeça do programa aconteceu. E mais... E agora tá acontecendo o nosso querido jogo do Quem Sou. Um jogo que você pode fazer aí. As pessoas estão jogando cada vez menos, galera. Joguem mais, se juntem. Isso aqui você não precisa nem gastar. É só um pedaço de papel, criatividade e boa vontade. Brinquedos que não precisam de celular. Basta você ter um papel e uma caneta a escrever. É isso aí. Tony. Diga. Você, você pode ser o nosso coordenator aí. Quem Sim. começa? Vamos começar com você mesmo. Comigo mesmo? Eu já dei um close aqui pra galera saber quem são vocês, né? A galera de casa já sabe quem são vocês. Show. Agora, então, você começa a perguntar aí pra galera perguntas que precisam de resposta sim ou não, tá? Pra saber quem é você. Pra galera entender aquele famoso jogo do Bastardos Inglórios, do The Office, que eu faço perguntas pra tentar adivinhar quem eu sou e são perguntas de sim ou não. Certo? Sim. Pois bem, então, eu sou um homem? Difícil, né? Mais ou menos. Mais ou menos? Sim, não. Sim, não. Puta merda, galera. Eu sou uma mulher? Também. Sim, não, também. Sim, não. Ah, eu acho que eu já sei, mas eu não vou falar. Mas não, você não sabe. Não é o que eu tô pensando? Você não sabe. Você não sabe, falar, cara. De verdade. Não é isso, não. Não. Passa pro outro. Tá. Legal, vamos lá pro Boni agora. O Boni que faz a pergunta. Eu sou um homem, eu sou uma mulher. Microfone, Chuchu. Eu sou um microfone? Eu sou um homem ou uma mulher? Homem. Sim ou não, Boni? Sim ou não, Boni? Ah, tá. É verdade, eu sou um homem? Sim. Aí, já... Aí, tem mais perguntas? Você passa a vez quando a resposta for não. Enquanto a resposta for sim, é a sua vez de perguntar. Ah, entendi, Jim. Boa. Eu sou do humor? Não. Não. Aí, caramba. Potato tá. Agora. Eu sou uma mulher? Não. Ai, Deus, homem. Já foi a pergunta, agora passa a vez pro... Só uma pergunta. Eu existo? Você existe. Sim ou não? Sim. Eu existo. Eu sou um desenho animado? Não. Caramba, nossa. Eu sou da televisão? Eu considero que... Puta, pior que sim, hein, Tony? Pior que sim. Dá pra ver na TV. Esse cara fez um negócio... É? Sim. Cara, o campo já diminuiu, né? E mais uma pergunta? Sou um cantor? Não. Mais uma? Não, já foi. Não. Eu sou um desenho? Não. Não. Beleza. Próximo. Eu sou... O meu é mais bizarro que eu tô entendendo aqui, que não, o seu não faz difícil, o menor sentido, nada. O seu é difícil. Lembrando que esse jogo não pode colocar frigideira na minha cabeça. Aí fudeu. Não. Não é frigideira, móvel, né? Então vamos lá, pergunta. Eu sou... Um animal? Não. Puta que pariu. Caramba. Eu sou um ator dramático? Sim. Caramba! Será que pode chutar? Ainda não, Boni. Eu sou cringe, eu tenho 40 anos? Qualquer pessoa de 40 anos é cringe? Ah, sei lá, né? Peraí. Sim. Tenho 40 anos? Ai, caramba. Eu já estive no cinema... Calma aí, que ele ainda falou sim, né? A resposta ainda foi sim, então ainda é do... Ah, agora que eu entendi, até tá não. Não interessa, de brincadeira. Se bem que assim, a sua pergunta é eu tenho 40 anos ou na faixa de 40 anos? Qual que é a pergunta? Vamos entender melhor essa pergunta. Eu sou 40 a mais? Sim. 40 a mais. Caramba. Já fiz novela na Globo? Não. Vamos lá pro Potato. Agora entendi. Eu já estive no cinema? Sim? Calma aí. Peraí. Vamos analisar. Acho que não. Não. Tem. Acho que não. Não, sim. De certa forma, né? De certa forma. Mas não chega a ser... É difícil, hein? Difícil, hein? Eu diria que... Eu sou um coadjuvante. Eu vou tentar dar uma dica aqui, ó. Vou ter que dar uma dica aqui, porque senão... não é sim. Porque é assim, né? Porque a história foi contada no cinema, né? Aí agora tá fácil. Agora tá fácil, hein, Potato? Eu sou humorista? Não. Beijo. Olha, o meu, galera, são poucos caminhos que podem ser seguidos aqui. Eu não sou um homem, eu não sou uma mulher... Eu não sou desenho, eu não sou... Tipo, não é que você não é. Você é também as duas coisas. Cara. Você é. Mas Puta, eu vou ter que dar uma dica. Não, dica não. Se der dica, acabou. Se dá dica só pra esse boneco aí, você pode dar dica pra mim, não. Boneco, você vai ver o boneco. O boneco, eu não... Ó. Escreve na porrada. Eu tenho muito poder? Poder? Poder não, né? Poder não. Tem poder, Potato? Você acha que tem poder? Só de arrecadar dinheiro com os fãs, né? Esse poder pode ser. Você deu uma puta dica? Não é uma puta dica, não. Caralho, não sou... Cara, é difícil. Assim. O pior do pote. Eu me recuso a qualquer dica, rapaz. Tu tá aqui, vai funcionar. Vai pro coreano. Tá bom. Então, eu sou um ator dramático. Não, mais fácil. Sério? Opa. Caramba, eu sou brasileiro? Não. Ai, caramba. Vamos lá, Potato. Eu sou brasileiro? Não. Eu sou brasileiro? Não. Eu sou americano? Não. É, acho que não, né? Não, não é. Te garanto que não. Não. Internet. É, então, não. Eu sou um ator? Não. Eu tô vivo? Sim. Oh, lembrando que também não pode, tipo, fé na humanidade. Não, coisa de louco. Você tá vivo. Só pra ficar claro. Pessoas. Não, é sim. Faz mais pergunta aí, Batata. Ah, peraí, eu tô vivo, você falou sim? Sim, sim. Tá, se eu tô vivo, eu sou... Eu sou bonito? Sim. Sim, sim. Eu sou... Calma aí, caraca, calma aí. Se eu sou bonito, isso é loucura, gente. Eu sou bonito, não, sem dica. Eu sou bonito, eu gosto de... Eu sou sexy? Sim. Ah, meu pai do céu. Calma aí, gente. Eu sou sexy, eu sou bonito. Caramba. Eu sou cantor? Sim. Eu sou cantor? Porque a maioria das coisas é sim. Ah, né? Então é o que eu tinha falado desde o... Não é? Mas eu não acho. Isso aí é muito duvidoso. Então, calma aí. Eu sou cantor e sou gostosa. Sim, também. Eu sou uma gostosa. Eu sou uma gostosa? De certa forma, sim, né? Eu sou uma gostosa. Eu sou uma gostosa cantora, caralho. Não, mas é, você tá indo mais ou menos errando, né? Porque do... Eu sou uma gostosa. Você tá errando no uma. Mas vocês falaram que é tudo junto. Eu sou tudo junto. Pois é. Eu sou um gostoso. Também. Eu sou cantor. Mas não é um. É... Eu falo... minha voz é um falsete? Não, né? Eu não falo assim. Eu não conheço muito. Eu não falo desse jeito. Já recebeu, não. Próximo. Ah, peraí. Eu acho que já sei. Peraí. Caralho. Eu sou o Bento? Não. Ah. Não é brasileiro, mano. Brasileiro, porra. Ah, é verdade. Ah, se bem que o Bento é português, então. Teve um raciocínio aí. Não é ator dramático. Minha vez. Eu faço música? Não. Eu sou um gostoso. Cantor. Não falo. Tô pensando, Bonnie. Bonnie, fala nota aí, tá foda. Eu sou milionário? Milionário? É, rico. Putz, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, calma aí. Ah, não. Mas aí não. Se for essa pessoa, não, Tony. Não. Não, você tá vacilando. Você já pela sua ideia, pela sua construção de frase, você tá longe do que você... É, o que eu pensei aqui numa pessoa, mas não pode ser essa pessoa. Então, você tá aí errado. Você está completamente louco. Se você tá pensando em uma pessoa, você tá completamente errado. Mas não vale banda, né? Não vale, né? Ah? Banda não vale. Vale banda? Será? Não, aí vocês estão foda. Não, vale a banda... Banda, tipo, aqui tá da Tchacabum, não pode, explosão de Tchacabum. Vocês estão malucos. Quer trocar o nome, então? Ó, não vou trocar, não. Se não vale. Não. Agora eu vou até o final. Eu sou um cantor, uma banda gostosa. Mas eu não sou milionário. Se você não sabe me precisar, se eu sou milionário... Vou ver aqui, questão de dinheiro. Caralho, a pessoa não pode ter grana. O teu, Bonnie, é o mais fácil. Não, o de vocês são mais fáceis. O meu é fácil. É, o dos outros é mais fácil. O salário é bom, hein? O meu salário... Salário dessa galera... Opa, já sei que é um grupo, uma banda. É um grupo, já tô chegando lá, então. Então eu sou milionário. Deve ser. Eu sou milionário. Eu sou americano? Não. Não. Vai lá, Bonnie, sua vez. Então... Eu faço filmes de ação? Sim. Caramba. Já ganhei um Oscar? Não. Então, caramba. Vamos lá pro Potência agora. Bom, vocês disseram que eu não sou ator, mas eu já estive no alguém já esteve no cinema fazendo a minha história. Eu não faço música, então, mas eu sou um tipo de artista. Isso é subjetivo, né? Eu sou um artista. A pausa do Tônio. Putz. É subjetivo, né? É porque eu acho que pode ser... Artesão... É artista, pô, né? Claro. Então eu, assim, eu sou um santo? Sim. Eu sou um santo. Legal. Ixi, Maria, tá vindo mil coisas na minha cabecinha. Eu leio sem olhar pras páginas. Eu não é que é? Já faltou essa aula aí. Como é que é isso? Você pensou no Chico Xavier, tá ligado? Entendi agora, né? Caramba, hein? Gostei disso. Então não, né? Então você trabalha do quê? Eu leio sem olhar as páginas. Eu tive uma novela no SBT. Alguém sabe dessa resposta? Eu tô tentado a falar sim. Teve uma novela sim. Mas SBT não. Não? Não sei. Acho que sim, acho que sim. Deixa eu ver aqui, sei onde que passou essa novela aí. É difícil não querer falar o nome, né? Não, porque ó, já descartou uma da minha cabeça, porque se fosse o que eu tô pensando, eu já falava sim de cara. Mas então não, então teve uma coisa. Mas não é brasileiro, porra, não é brasileiro. Caralho. Eu ainda existo? Eu ainda existo. Não foi no SBT, então não. Caraca, não foi. Eu achei que era no SBT. Eu também. Caramba. Tá bom. Eu sou o Van Damme? Olha, você não pode ficar chutando os nomes assim, não. Você tem que perguntar. Claro que não. Não é o Van Damme. Não é o Van Damme. Se fosse no Pânico, você tomava um choque agora, né? Sério? Opa, no Pânico choque. Mas quanto que eu posso falar o nome? Chute no saco quando você achar que é o nome. Minha vez. Vai, garoto. Eu sou do Vaticano? Eu quero ver pra todas as religiões, né? Não é do Vaticano, porque o Vaticano não... Não. Eu não vou dar. Quer ajudar o garoto, não dá. Ô, Potato, vai tudo nessa pegada aí. Olha as páginas assim. Porra, como é que eu... Muito bom. Se eu tenho uma novela... Eu ainda estou em atividade? Deixa eu ver. Sim. Eu acho que sim, sim. Sim. Ainda estou em atividade. Eu sou velho? Também é subjetivo. Velho pra quem? Pra gente? Pra sociedade, Tony. Pra sociedade conservadora. É MILF. Não é velho. Não. Eu sou uma MILF? Não. Talvez. Pra sim, sociedade. Não. Pode ser, talvez. Talvez não. E velho é 60 a mais. Caramba. Já. Eu tenho barba? Porra. Às vezes sim, às vezes não. Que droga, te pergunto. Eu sou careca? Não. Eu uso decote? Deixa eu ver aqui se tem alguma foto com decote. Não. Decote, não. Aparentemente, todas as fotos que eu abri aqui, não. Pô, isso realmente põe a cabeça pra funcionar, né, cara? De um jeito que eu não esperava. E o Batata tem várias referências na cabeça, né? Então, o bagulho é louco. Difícil, né? Deixa eu ver. Eu confio em você, mano. Eu tô achando que você é o primeiro que vai acertar. Sério. Puta, sério. Opa. Eu sou careca? Não. Eu tenho algum quadro de sucesso? Pintura? Tem. Tô chegando perto. Eu não posso sugerir o nome? Pode sugerir. É Picasso? Não. O Picasso não é santo. E é careca, né? O Picasso é careca e não é santo. Que não é careca. Tu fugiu completamente do... Ai, caramba. É o Picasso? Tá difícil, tá difícil. Ué, a gente podia colocar um nome pro pessoal que tá assistindo tentar adivinhar, né? Também, né? Eu falo espanhol... Pra mandar superchat. Sim. Eu falo espanhol. Eu falo espanhol... Eu quero lá, Tita. Só que não é aquele que eu pensei, porque já foi. Porque teve coisa no SBT com o que eu pensei. Será? Ou você tá com essa coisa pensando que a gente também tava pensando que era o SBT e eu vi aqui que não é? Porra, é o mais gostosa, fazendo novela, em espanhol. Eu vi aqui no chat e o povo tá falando que já teve no SBT sim. Ah, é? Sim. Ué, por que não apareceu pra mim aqui que no SBT? Pra mim apareceu em outra emissora. Não, que no SBT só teve o Rebelde, né? É, então. Mas não é Rebelde que tá na minha cabeça. Será que não? Ah, porque se for, Tony, Rebelde é SBT. Não, aqui apareceu pra mim Rebelde e Record TV. Rebelde! Record TV é o brasileiro, Tony. Eu sou rebelde! É, você é rebelde. Eu sou rebelde! Porra! Eu tinha pensado no Rebelde... Mas eu não falei que falou. Ah! Mas a brincadeira continua. É as milfis. Ah, é claro. Agora. Boca. Pô, agora eu fui o primeiro a acertar, cacete. Aleluia. A misinformation que me tirou do prumo, cara. É, então, é que como eu não sei também muita coisa sobre Rebelde, que eu perdi essa parte da minha vida, né? Eu tava fazendo outras coisas. Infelizmente, né, Tony? Infelizmente. Então eu não pude ajudar pra guiar corretamente, mas desculpa por isso, mas é isso, você é um rebelde. Eu sou um rebelde, olha aí. Eu sou rebelde. Consegui. Boni, eu acredito que você vai ser o primeiro. Nós vamos, esse boneco... Primeiro? Como assim? Você já foi o primeiro? Não, o segundo. Ah, tá. E aí o boneco vai ficar na humilhação. Eu já posso... É o Boni. Putz, caramba, de ação, dramático, 40 a mais, não brasileiro, Ah, não é americano, né? Também, né? Não é americano. Não é americano? Tá no cinema lá, vai. Filme de ação. Putz, que ação. Quem é o filme de ação? Putz, que eu pergunto. Eu tenho... Ai, cara. Eu tenho cabelos compridos? Não. Não. Ele falou que eu sou religioso, né? E que eu tenho a ver com o Vaticano. E fui eu que pintei o teto da igreja? Não. Pô, então fazer uma boa vasculhada. Poxa vida. Vasculhada. Vai lá, Bolha. Tá bom. Então, eu sou loiro? Meio que sim, Tony. Então, também tô nessa dúvida aqui. Meio que sim, viu? Meio que sim. É, sim, caramba, é um loiro... Sim. Não vai. É um Porchat da vida, é um loiro mais... Mais assim, tranquilo. Estanhado. Calma. Tá valendo mesmo? Tá, olha. Tá. Ah, não, peraí. Foi sim o teu então. Valeu? Então eu não sou um loiro caramelo. Então... Caramba, o que eu sou, então? Caramelo? Loiro caramelo, igual cachorro. Loiro caramelo. Eu sou... Putz, que é o nome daquele cara lá? Vai logo, Boni. Tem que fazer pergunta, Boni. O meu nome começa com B e termina com T? Não. Tá. Então tá. Meu Deus do céu. Deixa eu pensar aqui. Eu sou idoso? Não. Não. Nunca foi. Não. Boni? Caramba, loiro... Nossa, loiro tem poucos loiros, né? Loiros caramelos. É caramelo, Boni, caramelo. Vai pra esse lado aí. Caramba. Eu sou bombado? Sim. Eu sou bombado. Eu já fiz um filme com trilogia? Sim! Caramba! Acho que você vai conseguir. Falta pouco, Boni. Meu nome começa com A e termina com R? Não. Caralho, Boni. Não, como assim? Schwarzenegger. Vai, Potato. Bom, deixa eu lembrar de todas as questões. Fizeram um filme falando sobre mim. Eu não sou velho, eu sou um cara jovem que pintou um quadro de sucesso. Ninguém falou que você pintou um quadro. Pintou, não. Mas eu... Ninguém falou que você falou pintou. Se tinha um quadro... Se tinha um quadro... Ah, um quadro seria de programa de TV. Não, não. Um quadro pode ser pintura, pode ser um quadro. Tá, se tinha um quadro dele, não... Mas não era um quadro de pintura? Não, ninguém falou que você pintou nada. Estar num quadro não é pintar um quadro. Estar num quadro da igreja. É Jesus? Aê, caramba! Eu acertei, é segundo. É Jesus. Jesus Cristo! Jesus Cristo! É chupa, porra, safada! Faz quadrinho de 8! Faz quadrinho de 8! Eu me empolguei! Ah, eu venci! Chupa, Bonnie! Ficou por último! E eu fico por último ou eu posso ver o meu aí? Não, você tem que acertar! A gente vai acertar? É lógico! Meu Deus! Não! Vai até a próxima rodada, galera. Até o Bonnie acertar. Caramelo. Louro caramelo. Ação. Bombado. É, bombado. Porra, que... Ah, aquele do rock... Fez trilogia. Não fica chutando o nome. Faz pergunta, sim ou não? Tá. Ah, eu... Tá gostosa a nuvem, hein? Tá boa aqui. Caramba, hoje. Sou musculoso. Eu fiz um filme com Sylvester Stallone? Boa pergunta, hein, Tony? Deixa eu ver aqui. Antigamente, nesse jogo, a gente não tinha o recurso do oráculo Tony, né? A gente tinha que só contar com a memória. Então... Aí, pô, tu foi Jesus, eu fui o RBD inteiro. Então não fique em silêncio. Eu fui o melhor de todos, Jesus. Amém. Amém. É, já tá de terno, né? Tá vendo? É tipo um pastor, hein? É. Talvez isso seja um aviso pra mim. Tem sim, viu? Tem? Pelo que apareceu, tem sim. Caramba, como assim, meu? Talvez eu tenha que abrir uma igreja. Então já que tá só comigo, né? Então, vamos lá. Pegar a palavra do Senhor. Meu nome começa com D e termina com N? Não, porra. Não. Caramba, então eu tenho que esperar o outro. Não, você ainda, você. É o nosso repetente. Eu fiz um filme com no Top Gun? Não. Não, caramba. Não, o Valkymer. É legal que a gente vai... O Valkymer não tá bombado. Desespero, cara. O Valkymer não é bombado. Que pressão. Eu sou He-Man? Não. Ai, cara, eu sou loiro. Então, caramelo. Loiro, caramelo, bombado. Eu sou... Não, Leonardo DiCaprio? Não. Leonardo DiCaprio. Não sei. Galera, manda um pix. E o superchat. Manda, que eu tô vendo. Você tá com um dedinho nervoso aí. Tá pensando, será que eu mando R$1 pra esses caras? Será que eu mando R$5, R$10 pra esses caras? Galera, olha o entretenimento que estamos proporcionando nessa sexta-feira. Pô, podia fazer um papel pra eles não verem, pra eles tentarem descobrir mandando superchat. Como assim? Então, pega um papel, só a gente vê e o público não vê que papel que é. Olha aí, vocês querem que isso aconteça? Manda o Pix, manda o Superchat pra financiar a ideia do Bonnie, enquanto ele chega lá. Aí eles brincam com a gente, né? Um loiro caramelo, e aí, Bonnie? Loiro caramelo, bombado. Tem que fazer pergunta, Bonnie. Loiro caramelo, bombado. Loiro caramelo, bombado. Loiro caramelo, bombado. Caramba. 1000 anos depois. Putz. Não, sem pressão. Sem pressão nenhuma. O Jesus falando. Caramelo, bombado. Fiz filmes com o Tom Cruise, né? Fez filme com o Tom Cruise? Não, não fez, não. Ah, fez com o Stallone. O Stallone tem até um. Ah, tá. Stallone. Caramba, com o Stallone. Você está nas nuvens. É bom demais. Eu sou o Hulk Hogan? Não. Não. Droga. Dá pra ver... cadê o pessoal de casa viu, né? Quem é o... Ah, tá fácil, pô. Tá fácil de ler. Sério? Não, Bonnie, desistir é feio. Eu vou te... É que eu tenho 3 dicas. Pede pra sair, Bonnie. Eu tenho a dica fácil, a dica... Dá uma chance, eu sou coreano, né? Pede pra sair, cara. Pede pra sair. Tony, posso dar uma dica pra ele? Ah, acho que pode, né? Porque tá bem longe. Eu vou dar... Tá muito longe. Você tá pensando Hulk Hogan porque fudeu. Ó, presta atenção. Vou dar uma dica só. Uma só. Sim. Se você não acertar nessa, rapaz... Eu sou o Chaka? Caramba! Não é não. Caramba, que dica é essa? Oh, master, oh my God, what a lovely voice. What a lovely voice. Que yeah. Isso? Oh, I see you, I see you. Vocês migam? Não. Esmigo é assim, precioso, precioso, sim. Esse é o Esmigo. Caramba, quem eu sou? Esse cara aqui, ó. Ah, tu nunca viu? Você não viu esse filme? O Homer? Não, o Homer é aqui, cara. Desgrila, caramba. Ô, Tony, essa dica foi ruim, você acha? Essa dica foi muito boa, mas aí, ó. Ficou ótimo. Caraca, não sei. Master Wayne. Caramba, não sei. Tu nunca viu esse filme? O He-Man? Não, o He-Man fala assim, na história de hoje nós estaríamos lá comprando vários churros se o esqueleto não tivesse impedido. Ah, He-Man! Oh, what a lovely voice! Ah, eu sou um personagem? Você é um... Você já sabe o que você é. Você é um ator. Você já perguntou. Ah, já. Tá só. É. Oh... Oh, eu vou ficar fazendo isso até se acertar, Bonnie. Oh, Master Wayne, what a lovely voice. You let the people know. Let the people know. Que é isso? Sim. Ele deve ter dormido nesse cinema. Ele dormiu nesse cinema. Deve ter dormido. Eu dormi. As nuvens estão... Calma aí que eu vou voltar pra cima. A nuvem tá te expulsando. Tá te expulsando, mas eu vou voltar. Eu vou voltar pra cima. Botei... Caramba, dá pra fazer bariátrica com o croma, né? Bariátrica. Aí. Tá sensualizando aí. Ah, galera, fala aí, Sairo. Galera, aqui, Tony. Aqui, ó. Galera, eu não... Sai, nome do senhor. Sai daí, nome do senhor. Vou jogar água benta nesse cara, tá? Ele tá igual a minha desde o mas essa postura não tá muito boa, né? Galera, parece que eu tô parindo. Galera, eu falei que eu não desisti de acertar o Rebelde. Depois que eu fiz a bariátrica, eu virei uma pessoa que não desiste. Eu não vou desistir de subir nessa nuvem da maneira mais idiota. E eu acredito que até lá o Bonnie vai conseguir ter acertado. Caramba, então vamos lá, Bonnie. Vai tentar acertar enquanto eu subo. Eu sou o Ryan Gosling? Não. Eu sou... Eita, porra, caramba. Tá difícil aí. Eita, só de muitas escorregadinhas. Cadê os produtores para ajudar a levantar esse cara um guindaste? Eu sou... Ai, caramba. Quem que eu sou? Ei, cuidado aí. Vai quebrar tudo, rapaz. Vai ter que pagar depois. Falei que eu ia conseguir? Eu sou... Descabelado, velho. Eu consegui. Como é que você tava fazendo aí por ter de sair em nome do senhor? Parecia que tava virando a menina do Justiça, do nada. Eu não sei que eu sou. Sou menino de Jesus. Eu sou... Ai, cara. Sou musculoso, sou louro caramelo. Eu sou... Sou o Guilherme. Você é um poodle. Sou um poodle. Deixa eu ver. Bom, pessoal... Alguém do chat tem uma dica pra esse cara melhor que a minha? Manda aqui. Manda esse superchat com uma boa dica. Nossa, tá parecendo... aqui, ó. Boa, Tony. Tá parecendo aquele jogo do 1406, né? Eu vou acabar. Onde será que está o tigrinho? Eu vou pegar você, Ed. Eu vou pegar você. Por que você tá fazendo isso comigo? Ah, que legal. Veias, tripas, tudo isso aí. Tu nunca viu nenhum filme desse cara, aparentemente. Caramba, eu sou Munra, é isso? Você já assistiu filmes de herói, ô Bonnie? Tô ofendendo um dublador. Ô Bonnie, faz a pergunta. Eu participo de filmes de heróis? Eu participo de filmes de heróis? Sim. Sou da Marvel? Mais ou menos. Já foi da Marvel. Foi da DC? Sim, também. Pô, eu sou o Thor. O Thor é da DC? Não, você falou... Tá bêbado? Não, você tá bêbado. Eu falei Marvel, você é bêbado. O cara viu bêbado. É que pô, esse personagem nesse caso, é Marvel, só que tá na mão de outra. Vou fazer pra de outra galera. Vou fazer pra você, ó. Descer. Oh, Master Wayne. Marvel. Ed, eu vou pegar você, Ed. Vamos arrancar as tripas desse cara. Caramba. Esse é o da suposta Marvel e o outro da DC, definitivamente. Cacilda, tá difícil pra mim. DC do Nolan. DC do Nolan. Você diz o mesmo ator fez esses dois papéis, certo? Isso. Ah, então tá aí uma dica boa. DC do Nolan. DC do Nolan? É. Caramba, DC do Nolan. Ah, é o Cavaleiro das Trevas, o Val Kilmer. Não, Val Kilmer! O Val Kilmer é do Joel Schumacher! Calma, desculpa! Ai, caramba, do Cavaleiro das... Eu sou do Cavaleiro das Trevas? Sim. Sim. Putz, tá ficando perto. Ai, caramba. Que... Não, agora não é perto, Bonnie. A gente praticamente deu a resposta, cara. Ah, eu sou... Ai, cara. Preciso mandar um Heath Ledger, bicho. Eu vou realmente perder o meu prumo. Não, não é... Fora, não, não. Danny DeVito, não, não, não. Fala a primeira letra. Fala a primeira letra pra ajudar, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus, vocês falam, pelo amor de Deus. Fala a primeira letra pra ele. Ó, é parecido com o meu nome esse começo, hein? É. Tony Laerte, Tony Stark. Tony. Não, é o Tony é parecido, só que não é Tony. Johnny. Tom. Eu acho que ele não sabe quem é essa pessoa. Eu acho Pode que ser. Eu acho que você não sabe quem é esse cara. Eu não sei quem é. Vamos pedir água, então? Pedir água? Pede água? Água. Então olha pra aquela câmera e pede água de um jeito bem humilhante. Água. Ai, quero água. Pode retirar, Bonnie, e ver quem é. Veja quem é, Bonnie. Putz, Tom Hardy! Caramba! Sabe quem é esse cara? Era seu pai! Não. Sabe quem é esse ator? Tom Brady. Tom Hardy. É quase. Tom Hardy é o que fez o Bane do Batman, ele fez o Venom, ele fez aquele filme... Putz, agora vi. The Revenant. Como é que é o nome desse filme? É loiro, né? Loiro. Ele é um loiro caramelo. Caramelo. Você vai me dizer que essa dica prejudicou toda a tua visão. Com certeza. Eu fiz o Bane. Eu só imaginava o Thor na minha cabeça. Assim, ó, Master Wayne. Fiquei fazendo Master Wayne 2 horas. Cara, é que eu não vi o Venom. Por isso que... Não, o Venom é esse aqui. Vamos jogar de novo. O Cavaleiro das Trevas. De novo. Você quer jogar de novo, Poteito? Quero jogar de novo. Então, vamos só passar aí o nuvens. Sim. Nuvens não. É assovio enquanto eu arrumo a minha nuvem. Nuvens. Você vê que era o tempo de eu arrumar as minhas nuvens, mas isso eu não fiz corretamente. Eu fiquei penteando o cabelo, ó. A galera acha que a nuvem é uma coisa muito simples. E é, de fato. Observem aqui, senhores. Agora, nesse momento, eu vou ajeitar aqui a minha nuvem junto com o meu amigo Bonnie, certo? E vamos para a segunda rodada desse jogo maravilhoso. Mas primeiro eu vou arrumar a minha nuvem. Então, está aberto aqui, certo? O Bonnie já deu um talento na minha nuvem pra mim. Legal, né? Você acha que tá no esquema pra eu... É engraçado que a gente pega uma coisa que não existe, né? Claro que existe, Bonnie. A gente tá na nuvem, parceiro. Ai, deixa eu me sentar ali, então. Vamos ver. Pra segunda rodada desse maravilhoso jogo. Segunda rodada. Deixa eu só me esticar primeiro. Nas nuvens. Quantas músicas com nuvem você conhece, Bonnie? Oi? Ah, não sei. É só teletransporte que eu ouço. É. Ando meio desligado, eu nem sinto os meus pés no chão. Acho que agora foi. Você tá pisando, Jesus. Ah, desculpa, nossa senhora, eu tava pisando nesse papel aqui. Péssima decisão. Agora vamos colocar aqui, eu vou colar primeiro na cara do Bonnie. Vamos tirar esses óculos e parar de esconder essa beleza. Nossa, essa última música que eu criei foi assim, sabia? Não, essa? É, não, foi sem pensar e aí ficou a letra. Ó, põe em mim primeiro. Mais, sem eu ver. Aí o pessoal fala, vocês estão roubando, tem um retorno aí, tem um monitor. E de fato tem um monitor aqui, mas a gente não tá olhando. Eu não olhei. Exato, então vamos lá. Eu sei seguir regras, eu sou profissional. Colou? Como é que fica o olho assim? Quer pôr a fita ticaracati, ô Dani? Você quer pôr a fita ticaracati? Quer pôr a fitinha ali. Quer pôr a fitinha? Potete, você ficou muito feminino agora, hein? O público já está vendo quem eu sou. Break me down. Eu tô com essa porra dessa música na cabeça. Eu nem gosto muito dessa música, mas tá na minha cabeça. É do Jared Leto, né? Não é Maquinca Ramens. Não, My Chemical Romance é o... É, a banda dele é 30 Seconds for Mars, né? É isso aí. Tu gostas? Não. Mas não foi só um não, foi um não com desprezo. Não, é... Não, foi um não é, meio... Eu acho meio besta, mas... É... Assim, tem qualidade, né? Um som que é bem feitinho, Tony, mas tu, não bate comigo, não. Tu deu o não do Agnaldo Timóteo, tá ligado? Tipo, eu não escuto tanto século de março. Não gosto disso. Tem alguma coisa que você tem vergonha de ouvir, Boni, que você gosta de música? Várias. Tipo? Tem vergonha de ouvir? É, que você gosta no seu íntimo, mas você tem vergonha. Enquanto eu colo na tua cara aqui o papel. Vai falando aí. Ah, porra. Ah, ótimo, ótimo. Eu gosto de ouvir e ter vergonha. Olha bem, pai, não caí. Aí já está de parabéns pelos nomes, viu? Porque, porra... Ela fez sozinha, Tony? Aí também vai cair, vai cair. Direca a cabeça desse coreano. Sem roubar, hein? Ele vai roubar. Break me down. Eu vou descontar seu salário. Essa sexta-feira, ó, percebam. Cuidado, cuidado. Tá com o olho fechado, colou. Colou bem, hein? Puta, tá fácil, hein? Ó, vou pegar o do público aí. O do público? Como é que isso vai funcionar? Vira um pouquinho pra câmera aqui, Potato, pra eu poder ler aqui com a galera. É, a gente pode ver. Mas... Maravilha. Tá ótimo, tá ótimo. Beleza. Aí o... Quem do público? Se você quiser descobrir, manda o superchat. É, você quer jogar... Exatamente, boa ideia, Boni. Você quer jogar com a gente, ó? Mas manda pra gente o do público, Boni. É. Deixa eu ver qual que é o do público. Tem um que é o de vocês, ó. Tem um que é o de vocês. Vocês mandam superchat e pix com a pergunta e a gente vai responder sim ou não. O do público é legal. Sim. Vai lá, Tony. Fica com você, mais fácil. Vamos então começar com o Boni. O Boni, que já que outra vez foi o Batata que começou, vamos começar então agora dessa vez com o Boni. Vocês serão os primeiros. É, eu sou um homem ou uma mulher? Deixa eu ver. Mulher. Não, é sim ou não, Boni? Ah, eu sou uma mulher? É, mas é sim, sim, sim. Ah, eu sou loira? Não. Não, não. Não, definitivamente. Não. Ah, então. Eu não tô conseguindo ler o que tá na sua testa. Tem um cabelinho na frente, Boni. É. Ah, sim. Vai lá, Potato. Eu sou um homem? Não. Beleza. Eu sou um homem? Não. Oh, 3 mulheres. Sua vez, Boni. Ah, minha vez? Ah, eu achei que era você. Vai dormindo. Tô viajando aí. Viajando no mundo interno do Boni. Eu sou uma mulher. Sou uma mulher, não sou loira. Eu sou um personagem? Não. Não. Ai, cara. Eu sou uma atriz de novela? Não. Eu... Tá pesquisando. Eu sou... Eu sou brasileira? Não. É, não? É? Será que é? Eu acho que é, sim. Talvez, né? Quem tá fazendo uma pesquisa? Tá roubando, Potato, aí? Não, não. Definitivamente não. Não, não, não. Eu não sou brasileira. Não, não. Tá. Eu sou loira. Você não é loira? Eu não sou loira. Desculpa os belgas. Eu não sou loira. Seria um pai muito difícil. Eu não sou personagem. Eu ganhei... Não, não, não. Eu sou... De si, não, parceiro. Eu faço filmes de ação? Essas perguntas. Não, pô. Não, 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 não. É Potato. Eu sou morena? É, sim. É, sim. Mas eu sou... Eu tenho cabelo liso? Sim. Eu sou atriz? Não. Não, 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 não. Eu sou gostosa? Não, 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 não. Não. Não, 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 não. Eu canto? Não. Não, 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 não. Eu sou gostosa? É isso, é meu. Eu não vou responder, não. Não se pode responder uma coisa dessas. Esse é atraente? Sim, né? Eu não vou falar nada, eu não vou falar nada mesmo. Eu faço música? Não. Sim. Eu sou atriz e faço. Você não é atriz, Portetinho. Mas eu fiz música. Fez. Mas eu não sou cantora? Eu sou da TV? Não. Teve não, Portetinho. Já foi não, porra. Mas teve vários sims, né? Eu sou cantora? Não. Caramba. Eu não sou loura, sou atriz. Você não é atriz, Bonnie. Você não vai falar assim. Eu sou uma pessoa famosa? Sim. Sim. Mas eu percebo, sim. Sim. Não sei. Eu sou... Sou gostosa? Não. Eu sou modelo? Não. Eu sou atriz? Eu sou uma atriz? Não. Caralho. Caramba, o que eu sou aqui? Eu sou uma artista? Não, né? Não. Eu sou comediante? Não. Eu tô viva? Não. Eu sou uma pessoa da... eu sou uma pessoa política? Não. Eu sou diretora de algum filme? Não. Eu sou muito rica? Não. Eu sou uma pessoa boa? Isso dá um processo, hein? Dá um processinho legal. É difícil, hein, mano? Eu não vou falar nada. Essa pergunta tá difícil. Eu não vou falar, não. Não dá pra responder isso, não. É legal essa parte de falar perguntas polêmicas. Não dá pra responder isso, não, Boy. Mas é só pelo jeito que a gente. Porra. Pergunta outra coisa, Bonnie. Pergunta outra coisa. É melhor. Essa pergunta nunca existiu. Puxa vida. Eu sou uma atriz? Não. Eu sou filha de alguém rico? Sim, porra. Pior que é. Eu sou filha de um apresentador de TV? É legal que você pergunta e a gente fica imaginando essa possibilidade de acontecer numa sketch, talvez. Eu sou... é sim, Poteto. Pode perguntar mais. Não. Foi não. O que foi não? A pergunta... é da Patrícia Bravanel, né? Pode crer. Eu sou velha? Sim. Eu sou americana? Não. Vai, Bonnie. Eu sou velha? Sim. Eu sou americana? Não. Eu sou nova? Sim. Os meus pais me amam? Gente, eu poder, não é? Porra, eu não vou responder isso, doutor. Putz, é difícil essa pergunta. Acho que não. Não, é que os pais... depende. Não estaria naquela situação. Eu sou a Laricinha? Não, pode... Os biológicos, sim. Os biológicos, sim. Então, eu sou adotada? Não. Não, pior que não. Eu sou ativista política? Sim, de certa forma, sim. Boa, foi uma boa pergunta. Eu sou importante para a humanidade? Sim. Caramba, tá quase lá. Eu sou... Nossa, eu penso na Dilma, mas não é a Dilma. Dilma, não, acho que não. A Dilma tá viva. Eu sou freira? Sim. Sou a Madre Teresa de Calcutá? Sim. Isso é foda, hein, botar... Toda vez que eu acerto, a nuvem tenta me derrubar, mas não vou cair, não. Aqui, ó, quem duvidou, aqui. Desculpa, Madre Teresa, amassar teu nome. Eu pisei no Jesus, mas foi por uma boa causa. Vai lá, Bonnie. Satanista. Blasfemador. Ah, não sou uma atriz, né? Então... Potato tá parecendo um pastor mesmo. É, tá, o pastor Potato. Eu sinto que quando você colocou o papelzinho de Jesus na minha testa, isso foi um sinal. Talvez eu tenha que pregar a palavra algum dia. Verdade. Pregar a palavra, entendi a referência. Sim. O cara se converteu no programa, que bonito. Batatal faz milagres. Eu sou... Sou idosa? Sim. É, sim. Sim, pô. Sou idosa, caramba. Véia. Pensando em mais de 60, né? Cacilda, eu sou idosa, não sou americana, eu... Putz, grila. Eu sou rica? Putz. Deixa eu ver aqui se existe essa informação aqui. Pior que essa brincadeira abre um leque de possibilidades, sim, né? Cara. Poder jogar stop. Não, agora todo programa aqui tá assistindo agora essa sexta-feira, saiba que a gente vai seguir essa... Ah, é rica? É, né? Eu sou rica? É, sim. Caramba, sou rica. Caramba, mas eu não sei qual é a minha profissão, caramba. Eu sou artista? Você já fez essa pergunta, já. Vai logo, Boni, não tem ninguém inteiro. É, eu sou idosa... Sou rica e... Eu sou da área política? Já perguntou isso, Boni. Putz, caramba. Eu sou brasileira? Sim. Sim. Caramba, sou brasileira. Velha. Eu... Velha. Rica, velha. Meu nome começa com A e termina com A? Não. Não. Ana Maria Braga. Não, Ana Maria Braga é artista, Boni. Artista, né? Trabalha na TV e tudo. Vamos relembrar as coisas pro Boni. Ela não é artista, ela é meio velha. Caramba, já sabe tudo meu. Ela não é gostosa. De tanto ouvir. Ué, que preconceito. Por que velhas não podem ser gostosas? Essa em específico não é. Isso não dá processo, porque ela pode ou não ser uma boa pessoa, a gente não sabe. Pode ser um mal fake, sabe, pro velho. Não, mas vamos pro Potato aí fazer a pergunta, porque o dele já... Eu sou uma funkeira? Não. Vai de novo pro Boni. Funkeira. Nu. Ah, eu... Caramba. Eu dinheiro... Sou famoso? Famosa? Sim. Pô, sou famosa? Não, Xuxa não é, então... Ah, não é artista. Eu não sou política, eu... Caramba, então é o quê, então? Eu sou da televisão? Eu sou da televisão? Sim. Eu sou da televisão e não sou... Ué, é da televisão e não é artista? É. Caramba, como assim? Como assim? Eu sou do... Tem gente que trabalha na TV e é segurança. Camareira. Bombeiro. Tipo... Verdade. Caramba, sou Marlene Matos. O Boni é meu motor. Fiquei por último. Uau. Que chute, mano. Uau. Do inferno ao céu. Uau, que é uma ótima pessoa, sabemos. Eu não imaginei. Eu também não, cara. Foi... Saiu do nada, Boni. Saiu do nada. Veio a resposta aí. Saiu do nada. Vamos ver agora o Potato. Eu não sou funkeira. Eu já fiz música, mas não sou cantora, não é mesmo? E sou filha de gente rica, eu sou a Sandy. Não. A Sandy é uma baita de uma cantora, Potato. Potato. Muito louco. Mas se disseram que ela era ruim? Não. Eu sei dançar? Até dança. Sim. Eu já estive no programa de algum apresentador famoso? Não. Mas eu sou famosa? Muito, sim. Pô, quem fica por último dá um desespero. Eu já estive em novela? Não. Eu não tenho programa? Não. Eu já cantei, mas não sou cantora. Eu não sou atriz, nunca sou filha de rico. Eu tenho programa culinário? Não. Misericórdia, o que eu faço? Agora você sabe como o Boni se sente, não é? A berlinda. Agora eu tô por último, que eu repetente. Eu não vou cair, não. Eu não vou cair, eu vou me erguer. Vamos lá, Potato, você consegue, cara. Vamos lá, pensa. A pressão que a gente faz. Tá por último. Bom, ela é morena. Ela Ele trabalha com arte? Não. Não. Ela tem cachorro? Não. Não. É, cachorro eu acho que eu não vi, não. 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 Ela não tem programa de TV, ela não faz nada na televisão. Ela esteve no cinema? Sim. No cinema. É brasileira? Não. Ah, tá explicado, vamos ver. Tá no cinema, é morena. Ela fez filme de terror? Não. Fantasia? Sim. Ela já esteve em algum dragão? Não. Ela tem poderes mágicos? Não. Ela é dramática? Sim. É Megan Fox? O quê? Não, não. Ela é falou jovem, já que não é atriz, Poteto. Ela é jovem, filha de rico. Ela tá no... Fox não é filha de rico. Ela tá no seriado? É, não, seriado, né? Não. Nenhum não. Seriado? É, se ela não é atriz, ela é... Ela disse que ela tá num filme do cinema. É. Não é modelo, não tá em seriado, não é atriz. É uma coadjuvante? Não. O último realmente não desespero, né? Dá desespero, mano. É uma interrogação. Tipo, nossa, nós todos conseguimos e você ainda não conseguiu? Deixa eu pensar. Eu vou conseguir. O nome dela... Começa com A? Não. Ela é magra? Sim. Mas uma... Muito magra? Não. Ela é uma menininha? Não. Ela é... velha? Não. Ela esteve recentemente no cinema? Não. Ela não é comediante, misericórdia, deixa eu ver, não fez filme de terror, fez filme de drama, né? Não. Mas filme de fantasia? Sim. Deixa eu pensar. É horrível, é horrível. Jesus! Ai, tá caído. Ela é uma fada? Não. Ela beija um cara no filme? Sim. Ela faz papel de boizinha? Sim. É um musical? Sim. Ih, musical. Caramba, tô quase lá. Ai, ele tá no musical. É Meninas Malvadas? Não. Não. Beetlejuice? Não. Você não pode ficar soltando o nome, Potente. Tem que fazer pergunta. Ai, caiu o nome. Não, caiu, mas a gente sabe quem é. Tá, não tem problema. Não. Vai lá. Olha o suspense. Dá uma dica. Uma dica? Sim. Não, se dá uma dica, você vai acertar. Uma dica bem dica. Igual a do Boni? Uma dica bem fraquinha. Vamos já. Ah. Essa é a dica? É. É uma atriz, né? Não. Não é uma atriz, cara. Porra, tá fácil, Poder. Homem-Aranha? Aonde que isso é Homem-Aranha, cara? Homem-Aranha fala, senhor Stark. Vai de novo, porque ele tem que... É Branca de Neve? É o Dumbo, isso aí? Eu queria saber como é que é. Mais forte do que eu. Meu nariz. Aí tem o mestre também que fala desse jeito. É o mestre que fala com aquelas coisas dele. Tem o Zangado. O Zangado é um puta red pill, lembra? Não pode confiar nas mulheres. Elas são ardilosas, lembra disso? Clássico. Um clássico. Passou no cinema em 1937, primeiro longa-metragem de animação. Assim que o bullying começou. Da história, filmaço. Até hoje um bom filme, puta, feito na pintura, lindo pra cacete. No momento, como é que tá o placar, Tony? Está 2 pra vocês, 0 pra todo mundo. Olha aí. Como assim, zero? Eu venci 2 vezes. Eu acertei. Acertou mais uma vez em segundo e uma vez em terceiro. Isso, né? É marmelada. Eu fui um bom segundo lugar. Tá aqui então, Batata vencendo com 2 pontos. Eu venci também. E o Boni e Potato com 1 ponto. Empatados. Quem vence com menos perguntas. Vamos então. Dá pra fazer mais uma rodada? agora, Tony? Acho que é a última rodada pra desempatar. Aê! Chegou um Pix aí, galera. Obrigado, galera. Você que tá assistindo agora nessa sexta-feira. Nós vamos estar aqui agora. O Alto Astral agora é isso. O Alto Astral tem sketches, tem jogos, tem alegria, tem felicidade. Pix, Pix. Esse Pix é do Matheus Cadorim. Matheus o quê? Com licença, Boni. Com licença. Opa. Profissionalismo. Por favor. Vamos lá, vamos lá. Desculpa. Esse Pix é 6.66666 do Matheus Cadorim e ele disse: alguma chance de vocês soltarem um compilado das esquetes no YouTube? Ah, olha, cara, ele gosta mesmo das esquetes, hein? Valeu, cara. Obrigado pela mensagem, Matheus. É Matheus o quê? Ô, aproveita e fala qual que você mais gostou. Matheus Cadorim? Cadorim. Matheus Cadorim, obrigado pela tua mensagem, pelo seu Pix. E existe essa posição. Cadorim. Misericórdia. Pix, tá bom, pronto. Desabafei, soltei. Tem mais que eu sei, solta mais. Oh, não, é só Cadorim, parece que... Pra soltar eu tenho que estar falando, né? Galera de casa, vejam o programa, não sei o quê. É isso. Eu retorno. É o barulho da chuva que sai incessantemente. Sou o eco da sua voz. Então, Antônio, tem a possibilidade de ter um compilado das sketches no YouTube, é isso, querido? Isso, tem a possibilidade. Tem a possibilidade, né? Sim. Eu só não sei se vai ser nesse canal aqui. Como será que você gostaria que a gente separasse as esquetes por drama, terror, ação, né? Já, de repente já chegamos nesse nível, né? Sim, de ter gêneros nas esquetes, né? É, tipo Netflix, né? Comédia, drama... Ah, então, galera, eu só digo pra vocês uma coisa. Tem muita novidade... Às vezes, quando a pessoa fala isso, é mentira, né? Não tem novidade nenhuma, a pessoa tá só querendo contar que vai ter. Mas tem. Tem muita coisa maneira vindo por aí, no Triple X, no Ben-Hur, aqui no Batatal. Então, continue acompanhando, mas sim, as esquetes... Inclusive, cada vez mais sketches, né? A gente vai ter agora... A meta do programa é voltar a ser como era no começo do programa inteiro, ter sketches permeando o papo, né? Que da hora. Trazer aqui também mais teatro ao vivo, mais jogos. Esse é o Batatal. This is Batatal, right? So, é uma possibilidade de ter, sim, essas sketches. Que você ia falar, Poteto? Mandei um pix pro Douglas comprar umas calças. Ele veio de shortinho. Você tá sentindo frio, Batalha? É verdade. Não, tô não. Fora, isso, menino? Eu tenho um short meu que é o meu preferido, que eu uso todo o programa, que ele foi lavar, né? Que tem um véu. E eu tô usando esse short aqui, ó, que tá mostrando minhas pernas. Eu tô meio defante, né? Ligado o defante quando ele usa assim, acorda bem cedinho e abre a padaria com as pernas brancas, né? Olha a minha perna, branca da cor da nuvem. Da cor da nuvem. Da cor da nuvem, rapaz. Vamos então para a última jogada. Mas é maneiro, Batata, que dá pra ver bem as suas batatas da perna. É verdade. É isso aqui, ó. É, olha aí. E as batatas estão iguais depois da prática, Batata? Definidinho. Cara, minha batata da perna sempre foi musculosa, porque tinha que carregar 150 quilos. Então... era uma academia, né? De certa forma, sim, porque tudo era distribuído aqui. Aqui a minha gordura, né? Localizada. Mas olha aqui que interessante. A batatinha da perna, ó. Eu bati levantar. Pensando nisso, realmente. Verdade. A batata da batata. Lembra da como batata, era difícil pra você levantar desse puff antigamente? Era impossível. Era impossvel. Tinha que... Não, eu ficava só. Eu não queria... A mais linda. Senta no chão e levanta a batata. Ó. E aí, ó. Caralho! Caralho! Irmão! Olha isso aí, mano. Não. Olha isso, olha a definição dessa batata da perna. Você já tá fazendo academia, né? Eu tô fazendo, mas... Negócio saliente, parece uma cabeça de um alien. Nossa, olha, velho, você tá parecendo um fisiculturista, cara. Na perna tá mesmo. A perna está mesmo aqui, galera. Olha aí, velho. Pra quem tá escutando, eu tô nesse momento exibindo a minha... A minha panturrilha, o nome disso? Muita carne. Isso. Minha batata da perna aqui, ó. Olha essa muqueta. E verdade, Tony, antigamente você atentou a uma parada... O tempo que eu levava antes para levantar da nuvem não era um tempo, eu simplesmente não levantava. Eu ficava ali, enquanto alguém não viesse me puxar, igual um guindaste, eu ficava, né? E eu tô levantando com uma velocidade boa, ou seja, tá fazendo diferença. Inclusive, galera, eu quero dicas, manda no Pix aí, no Superchat, dicas pra malhar, porque semana que vem eu vou começar na academia e eu nunca fui na academia. Você vai começar na academia, Batata? Vou começar a academia. Que da hora! Semana que vem já, vou fazer um esquema aí pra fazer academia. E eu nunca fiz, eu fiz uma época lá... Há uns 10, 12 anos, fiz um mês só, larguei. Dizem que dá uma sensação de endorfina, né? Liberando a serotonina. Eu cheguei a fazer também boxe, Mas eu tomava anfepramona, que era um remédio pra emagrecer, que era tipo cocaína, tá ligado? E aí eu lembro que eu fui pular a corda e meu coração disparou, eu quase morri, e aí eu cheguei em casa, vomitei, fiquei no chão até o dia seguinte. Então não tome esse remédio, anfepramona, você de casa, você bebezildo, bebezilda que tá assistindo isso. Anfepramones e anfepramonas. Eu vou falar pra você, não tome anfepramona. Não toma sibutramina. Na hora vai parecer legal, vai dar um barato, tu vai emagrecer, mas é de um jeito que você vai ficar sequelado pra sempre. Que é o que aconteceu comigo. Eu fui pular corda, cara. E eu desmaiei e fiquei zoado. Então esse aqui é um alerta que o Batatal faz pra você nessa sexta-feira. E eu vou fazer academia. E eu quero a sua dica. Como é que eu faço? Pra não ser um fake nerd, como dizem os jovens. Eu começo já igual o Petri lá, que faz um rolê maluco. Eu vou aos poucos... Tens dicas de academia para mim? Mande um pix ou um superchat com essa dica que ela será muito valiosa. E agora nós vamos para a terceira e última rodada desse jogo incrível aqui nessa sexta-feira. Esse é o Batatal Show do Alto Astral. Música, Boni! Incrível. Terceira e última rodada desse jogo incrível. Terceira rodada desse jogo incrível. Terceira rodada desse jogo incrível. Vamos então com a terceira rodada. Eu vou colar o do... Enquanto eu colo o do Potato... Entretenha o nosso público, Boni, com uma das suas peripécias, com uma das suas coisas. A tua música, tu tem um single novo que você quer lançar, né? É, que eu não lembro direito, mas é mais ou menos assim. Só o refrão. Ela nunca mais me nanou, não me nanou, não me nanou. Ah, por causa daquele maldito celular, ela me abandonou. Oh, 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 oh. Ela me faz lembrar daqueles tempos em que eu era criança e ela me gotava hananá. E ela me trocou pelo celular. Ah, como eu sinto falta daqueles sucrilhos de tigres tristes. Tigres tristes. Ah, como eu me lembro daquela época em que a gente era feliz comendo aqueles sucrilhos de três tigres tristes. Tigres tristes. E ela nunca mais me nanou. Uma salva de palmas, senhores. Uma salva de palmas. Esse coreano é foda. Esse coreano, olha o Tony. Pô, essa música eu viajei na história do Bender, sabe? É o Bender? Olha aí. Eu fiquei viajando na cara do Bender. Porra, cara, o Bender tem uma cara de um personagem, assim, tem uma maquiagem assim, no olho, assim, sabe? Caraca. Aí eu imaginei ele tocando piano, assim, sabe? Se ele fosse meio humano, assim. Tu esperava, Tony, que um dia o teu cachorro ia ter uma canção? Não esperava, não, uma canção. Não é emocionante? É bonito. É, bonito. Eu imagino o Bender fumando, assim. O Bender fumando. É, o Mundo Cão, sabe? Aquele bar americano. É, 2 doses de uísque, por favor. Fecha os olhos, Boni. Parece que você está com problemas, cão. Fecha os olhos, tira o cabelo da cara. Uau. Mande aí o Pix, Superchat... Ah, vocês ficam pedindo igual mendigo. Galera, é importante que vocês mandem esse negócio aí, né? Que aí eu fico com alegria. É. Vamos lá, Boni. Cola o meu. Eu vou fechar os meus olhos. O meu precisa de... O meu precisa de mais... Tô com o olho fechado aqui que eu não sou... Eu não sou um vacilão. É do seu hipocampo. É do meu hipocampo. Atenção, atenção. Deu pra ver quem é o meu, Tony? Deu sim. Certo? Deu pra ver o do Boni também? Deu pra ver o do Boni também. E o do Potatinho? Do Potatinho também. Show, então vamos... Quem começa agora o Potato, né, Tony? Potato. Boa. Potato? Eu aqui. Yay! Vai, garoto. Eu que pergunto primeiro? É. Eu tenho um programa de TV? Não. Eu sou homem? Não. Eu sou mulher? Não. Eu sou homem? Sim. Eu sou músico? Sim. Eu canto rock? Ah, não, assim. Não, tipo, né? Dá pra dizer que sim, mas não. Ai, minha testa! Ai! Aqui vai minha cabeça. Pescocinho. Então é não? Não. Não é conhecido por isso, né? Eu sou mulher. Sim. Eu sou gostosa? Sim, sim. Ou... oh, essa é uma pergunta meio chula, mas dá pra entender as coisas. Eu tô viva? Sim. Eu sou americana? Não. Eu? Ah, sim. É... Conta pra você, tá assim, ó. É, não, eu tô viajando aqui. Vou fazer igual você, Boni, vai lá. É que tá nessas horas que eu tô viajando, fazendo viagens no tempo. Hã? Vai lá, vai lá, vai lá. É, hibernando. Eu sou... ai, caramba, sou um homem? Sim. É, eu sou velho? Não. Ah. Tava tão empolgado. Eu canto sertanejo? Não. Eu sou brasileira? Não. Eu sou dos anos 90? Não. Ué, calma aí. Em que sentido? É, estava vivo nos anos 90. Ah, não, não. Eu fiz sucesso. Alguma coisa? Não, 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 não. Eu sou branco. Putz. E aí? Como que a gente responde isso? Sim, não. Eu não tenho cor? É. Mas eu sou uma pessoa, eu sou ele. Sim, sim. Eu tenho vitiligo? Sim. Eu sou o rei do pop? Sim. Opa, sou o Michael Jackson? Aê! Caramba, me te ligo, meu. Caramba, que específico. Caramba. Essa porra aqui. Agora só que vocês aí. Agora pode comer o lanche. Eu venci. Caramba, cara. Caramba, eu sou... Olha, o boneco ganhou mesmo. Eu sou a atriz... Não. Não. Ah, tá. Eu sou homem, eu sou brasileiro? Sim. Caramba, eu sou brasileiro. Eu sou loiro? Não. Eita, nós. Mulher. Ah, porra. Ah! Brisou. Entendi o que ele faz agora. Eu entendi, ele é outro mundo. Ah, eu sou branca? Não. Ué. Não. Eu sou brasileiro, eu não sou dos anos 90, eu sou ator? Não, acho que não. Batata. Eu sou cantora? Sim. Droga, vai acertar. Eu sou... Eita. Eu tô viva? Sim. Vivaça. Eu... Estou em atividade ainda? Acho mais ou menos. Então vai pro Boni. Tá, então, brasileiro. Eu perguntei se era loiro, não. Eu sou loiro? Brasileiro, moreno, cabelo escuro. Moreno. Tu já perguntou isso. Moreno, tá. Cabelo escuro, eu disse sou... moreno. Eu já fiz Malhação? Ah, não, sou ator, né? Puta que... Outra, Boni. Ah, pode. Pode, você não perguntou. Cantor brasileiro, cabelo preto. Poteto. Não, Poteto. Ninguém não tinha perguntado. Não falou cantor, não. Falou isso, não. Cantor, não. Maluco. Valeu! Ó o Poteto fodendo. Eita, porra. Eu sou famoso... Ai, cara. Eu sou novo? Sim. Eu não vou responder. Eu sou cantor sertanejo? Não. É. Eu sou negra? Sim. Chegou mais um pi! E aí, galera! Obrigado, é isso que nos alegra. Quem mandou o número da besta, 666. E é o Guilherme dos Santos. Ele falou assim: se o Peter Parker convida a Mary Jane para fazer amor com ele, enquanto ele está vestido de Homem-Aranha, porém sem a máscara, Seria um homenagem? Homenagem? Eu acredito que não. Eu acredito que isso se classifica mais como uma... meninagem. É, uma fantasia sexual bizarra. Porque, a não ser que ele fizesse tipo assim, ele vai no banheiro, aí ele volta de Peter Parker, aí dá uma zinha, aí ele sai, volta de Homem-Aranha de novo e fica fazendo esse ciclo. Mas aí eu não sei se isso é homenagem, traição, perversão, cocô de potato. Como é que você sabe essas palavras? Não sei, papai uma vez falou. Teu pai é cuckold, é isso? Eu não sei disso, não. É uma coisa que eu ouvi por aí. Tô respondendo qual é o nome do cara? O nome dele é Guilherme dos Santos. Ele é Guilherme dos Santos não se classifica como homenagem. Não se classifica de forma alguma. É fetiche por cosplayer. É, o cosplayer. Nesse caso é o próprio Homem-Aranha, né? Então, não se classifica. Mas valeu pela mensagem. Se tiver dúvidas assim absurdas também, manda, porque a gente gosta, cara. Que é boa, eu gosto, que eu vou ficar refletindo. Me fez pensar nisso a semana toda. Eu vou ficar pensando. Eu vou pensar mesmo, porque eu vou... Porra. É. Mas assim, só eu dei minha opinião, né? A tua opinião, você concorda comigo, Tony? Concordo, concordo. Então tá de boa. Não pode ser. É uma fantasia. É uma fantasia maluca da Mary Jane, né? Ele falou, ô Peter, eu quero meio Peter, meio aranha. Isso é uma loucura. E você, Boni? Eu não tô imaginando a cena, então. Que tarado. Vai lá, mano. Se ele tivesse contratado alguém pra se vestir de Homem-Aranha, aí sim. Aí seria homenagem. Aê! Aí eles iam fazer esse sinal assim, ó. No meio da suruba. Que beleza. É loucura, é loucura. Você é Mary Jane? Você é o Peter Parker. Vergonha. Vai lá, Boni. Eu sou cantor. Eu sou cantor pop. E aí, Tony? Acho que não. Não. Ah, tá. Eu sou cantora pop? Sim. Eu namoro o Jay-Z? Vixe, acho que não. Deixa eu ver aqui quem que é. Não, então não é. Eu não sei. Dessas coisas eu realmente não. Eu não sei quem então, vê aí, é. Eu vê sei aí. Que ela que namora famoso, mas quem que é o. Não, não. Não, tá. Eu penso namorante não sabe, né? Eu sou negro. Já que todo mundo perguntou, né? Também fiquei com. Não? Não. Não, tá. Então. Eu apanhei do Chris Brown? Não. Nossa. Caramba! Eita pergunta! Uma lembrança que eu tive. Ó, pede pro pessoal falar sim ou não. Caramba. Meu Deus. Que situação. Eu acho que se a resposta for sim, eu matei quem é, pô. Putz, sim, hein? Rihanna. Caraca, velho. I'm friend with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. Pô, e uma coisa curiosa que aconteceu. Eu cantei essa música pra você hoje, Boni, antes de colocar isso na cabeça. Putz, meu, você profetizou. Você vê, então... E a Rihanna... Rihanna é maravilhosa. Que é quase Rihanna, é uma cor Rihanna. E eu sou o Michael Jackson. Caramba, dá pra fazer tudo com esse terno, né? Que ódio. É um puta terno bonito. É um puta terno bonito. Ele é muito rico. Obrigado. Lembra quando o Renzinho veio de terno e todo mundo ficou se sentindo ameaçado? Você lembra disso, Tony? No Triple X, a gente se sente um pouco elegante perto do Renzo de terno. Agora esse porra aqui, ó, o terno intimida. Que a gente não faz questão de usar, porque é mega desconfortável. Não, inclusive eu faço questão de não usar. Exatamente. Né? A minha vida toda foi pra não usar. Exato, mas assim, é mega desconfortável. Tá correndo certinho. É mega O potato pode ter terno, pode ter calça, mas ele não tem tênis de boy. Eu gosto de andar descalço pra sentir a natureza, sentir o poder da terra. Boa desculpa. Eu sou vegano. O pessoal lá de Santos, as quebradas, mas também isso. O pior que o Boni tá falando tudo isso aí, mas só pra desviar da parada. Desviar, se você andar de pé descalço, você é rico, cara. Boni, o senhor é muito fácil. Muito fácil, mas não ajuda não, não ajuda não. Não. Sim. Sim, opa. Tem a ver, claro que é. Eu sou loiro? Já falou, eu estava secado com isso. É porque loiro é difícil ter. Não tem. Daí, caramba. Só sobrou eu, né? Caramba, caralho, o Boni falou uma parada aqui. O que ele falou? Atrás seria quase impossível, né? O que ele falou? É difícil ter loiro no audiovisual. É o tempo que vivemos agora. Mas, loiro cara... de olho azul, né? Aí quando tem é protagonista. Né? Não mais, Bonnie, não mais. Não more, não more? Agenda woke. Woke. É... Quem trompe! Aê! Que alegria! Que alegria! Ah, notícias do mundo lá fora. Eu mandei... A Andréa Valesca mandou R$5. Valeu. E ela disse assim... Potato, só pra comunicar que você é o CEO da porra toda. Sempre bem trajado, um mini poderoso chefão. Abraços a todos. Finalmente alguém que reconhece quem eu sou por aqui. Obrigada, Andréa. Um grande beijo pra você, garota. Valeu, André. Obrigado. Você manda a porra toda aqui, ouviu, Bonnie? É, pô. Ouviu, seu batata assada. Ouvi. Obrigado, André. Olha o monstro que você tá criando, André. Mas obrigado. Olha aqui, eu vou ter ó, meu programa no Triple X. Isso não tá definido ainda. Já tá definido. Porque eu defini. Não tá definido. Mas assim, obrigado mesmo, Andréa. Obrigado também aí a todos os outros que enviaram Pix e vão continuar enviando. Você pode, mesmo assim... Que história é essa, Potato? O nome do meu programa. Anota aí, galera. Que história é essa, Potato? Você copiou esse nome do Porchat, cara. Eu não sou plagiador igual você. Não, tu copiou esse nome do Porchat. O programa dele é Que História é Essa, Porchat? Eu inventei primeiro. O Porchat me imitou. Você tem provas? Muitas provas de advogados. Pode contratar todos. Ok, o moleque tá num surto de megalomania aqui, mas obrigado, André. Inclusive, se você tá assistindo esse programa depois que foi do ao vivo, e você quiser mandar o Pix, você manda o Pix do mesmo jeito. Manda o Superchat do mesmo jeito, de preferência o Pix, né? E aí agora vamos ver se o Bonnie vai perguntar de novo se a pessoa é loira. A pessoa não é loira? Cabelo preto. Ô, Potato, não ajuda. Cabelo preto. Cantor. Eu sou o cantor... Ai, cara, eu sou cantor de rap, eu sou Eminem. Não sou Eminem. Eminem é loiro. Loiro, pô, droga! Eu sou... Não se prende nisso não, Bonnie. Não, né? Faz outras perguntas. Esquece a cor do cabelo, cara. Prendi no cantor, o cantor dá pra... não se prende também isso. Eu tenho uma banda? Sim. Caramba, eu tenho uma banda. Sou cantor e tenho uma banda. E... Sou famoso, muito famoso? Não. Não? Mas underground. Underground? Underground. Tem seus fãs fiéis. Deixa ele se ferrar, Bonito. Ele nunca vai descobrir. Vai sim, eu tenho fé. Ele acertou a Marlene Matos, porra. Que foi eu tenho uma banda do Ratos do Porão? Não. O Ratos do Porão é rap, Bonnie? Porque parece que, do jeito que você falou, parece que não é 100% rap, né? Tá piscando, muita sorte, fazendo de besta, né? Tá se fazendo de Racionais? Não. Você não vai sair falando nomes. Tá, não pode falar nomes. Pergunta. Isso aqui, nossa, que difícil, cara. Pergunta sobre a pessoa, Bonnie, não só pelo dos trabalhos dela. Trabalhos, né? Esse jogo é bom, agora eu tô vendo. A minha voz é aguda? De certa forma, De certa forma, sim. Grave não é. Ai, caramba. Eu sou brasileiro, né? Sou brasileiro. Sim. E não desisto nunca. Eu... Caramba. Não olha, mãe, não olha. Cacilda. Eu tenho... Eu sou 40 a mais? Não, 40 mais. Sou 30 a menos? Será que o público tá vendo? Não. Tony, será que o público tá vendo o que tá na testa dele? Tá, dá pra ver, sim. Caramba, como assim, gente? Manda um superchat aí pra falar quem eu sou. Manda um superchat com dicas. Perguntas, Bonnie, mas perguntas tu chega. Você já achou uma faixa etária aí de 30 a 40. Né? Eu sou Fábio Júnior? Não. Caraca, Fábio Júnior. Fábio Júnior tem mais de 60. Ele não é rapper. Sou Fiuk. É meio loiro. Nossa. Não é loiro. Caramba, tô de desespero agora. Ixi, caramba. Eu cantei rap. Fábio Júnior não é rapper, nunca foi. Mas nem perto, assim, tipo de... Ai, caramba. Não sou MC Racionais, eu sou... Ixi, caramba. Cantor. Vai na pergunta. Esquece cantor. Vai em outras coisas. Vai em outras perguntas. Tá. Aí, galera, tá muito claro. Pô, agora eu tô entendendo. Esse jogo é maravilhoso. Sério? Opa! Tira o cabelinho, tira o cabelinho. Dá uma dica aí, vai, dá uma dica. Não, nenhuma dica agora. Nada de dica. Isso é inadmissível. Não é pra pôr no monitor, não, que eu tô vendo, seu safado. Não, é que meu olho é assim. Olha que safado! O cara ficou dando uma pescadinha assim com o olho. Que vagabundo. É preconceito que meu olho é assim, cara. Eu enxergo em widescreen. Ô, Boni, você consegue, cara. Tu acertou a Marília Matos num chute absurdo. Esse foi difícil, foi difícil. Essa tá fácil, hein? Tá fácil. Tá fácil. Mamãe machuca. É, vai. Pergunta da pessoa. É. Não se prende a rap. Seu Gabriel Jesus? Não. Gabriel Jesus. Onde que ele canta? Ele tá bêbado. Ele não canta. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus é jogador de futebol. Não. Eu vou falar Gabriel Pensador. Esse é rapper. Gabriel, esse é rapper. Foi um raciocínio melhor. Exatamente. Mas, não se prende a isso, de verdade. Porque é nebuloso isso aí. A pessoa não é rapper, tá? Não é rapper. Não é rapper. Tá, não é rapper. Ela... Já foi no Ana Maria Braga? Não. Não. Já foi no João Soares? Não. Caramba. Ele canta heavy metal? Não, mas... Mais ou menos. Caramba, o rap... Quem é ele? Essa foi boa, hein, Jéssica? Puta que pariu, hein? Depois dessa aqui... Vai lá, Boni, você consegue. Vai lá, Boni, tu é o campeão. Caramba, não olha pro monitor, seu safado. Eu tô olhando, mas é a visão periférica. Olha que legal, não dá pra ver no foco, né? Meu olho é bem de lado, que legal. Hoje o programa vai ter pergunta, Boni. Pergunta, Chuchu. Nossa, recebemos um superchat aqui, mas deixa quieto, que ele deu a resposta. Valeu! Não, deixa ele falar. Não, imagina. Te manda... Aí, galera, continua mandando superchat. Continua mandando superchat aí, mas não pode dar. Obrigado, meu. Daqui a pouco nós vamos ler. Eu fiz isso só pra mandar o superchat. Assim que o Boni acertar, a gente responde teu superchat. Ai, caramba. Continue aí mandando seu superchat pra essa sexta-feira ser uma delícia. Obrigado pelo superchat, cara. Valeu, meu. Quem que mandou, Antônio, o nome da pessoa? Foi ninguém. Ô, ninguém, obrigado, parceiro. Mandou R$10, muito obrigado. Obrigado, ninguém. Mas nós já vamos ler tua mensagem, mas assim, até o Boni acertar, a gente não vai embora daqui. Manda um superchat de 20, aí eles leem. Tá. Eu sou... Não, sou cantor, tenho 30. Boni, hoje a gente não sabe se tudo pode ser nós. Eu vou ler aqui, só que eu vou... Não vou falar o que é o nome da pessoa, né? Ele mandou assim, ó. Pelo amor de Deus, que agonia! É ele! Porra! Ai, caramba, meu! Uau! Esse é o programa mais agonizante. Ele não te deu dica. Ele não deu dica nenhuma. Tortura psicológica, né, irmão? Vamos fazer mais programas de tortura psicológica. Semana que vem vai ser por aí também. Tá pior que aqueles joguinhos, né? Que será? Onde é que será que é a palavra cruzada, né? Tá, teu nome? Quantos peixes tem aqui, né? É a turma da Mônica. Aí você... Mônica, porra, Mônica. Vamos lá, Boni. Vai, Boni, vai, Boni. Tu agonizou. Manda aí, galera, que tá agoniada. Manda aí. Turma da agonia. Vamos lá, ajuda eu. Peraí, é um cantor... Você tá pegado nisso, cara. Você fica igual... Tô preso nisso, cara. Vai pra outra pergunta. Outra pergunta, Boni. Nossa, caramba. Ele tem barba? Não. Então, pelo visual. Boa pergunta. Define barba. Não, mas essa é uma boa. É uma boa, mas... É uma boa. Tem bigode? Sim. Tem bigode? Ai, caramba. Como é que é aquele cara lá? Puta, cara. Agora eu esqueci o nome do cara, droga. Ai, caramba. Vamos lá, vai mais perguntas sobre a pessoa. Faz mais perguntas. Ele tem um filho. Não. Faz pergunta, Boni. Faz pergunta. Ele... Putz, grila. Ele... É o Charlie Brown Jr.? Não, também não. Chutei. Ô, cara, não. Ele gosta de skate? Não, tá bom. Vai que vem mais um aí. Tem cabelo encaracolado? Não, também não. Putz, grila. Ele protege... Ele é vegano? Não. Ele protege os animais? Não. Ai, caramba. É... Ele é gordo? Não. Ele é magro? Sim. Aê, olha o que eu acertei. Então, ele... Tem bigode. Tô fazendo a fisionomia, né? Ele é alto? Sim. Putz, ele é alto, tem bigode. E tem cabelo... encaracolado? Não. Cabelo curto? Sim. O que é curto? Sim. Defina curto. É. Curto... Cabelo ralo? Não. Cabelo curto... Tem franja? Sim. Ai, tá fazendo um visual. Tá desenhando, isso tá demais. Ele tem olho azul? Não. Você é obcecado com isso. Castanhos? Eu vou saber? Putz, eu nunca olhei. É, eu nunca vi. Deve ser castanho. Ele já fez novela? Não. Já perguntou da novela, gata. Tantas coisas são suas obsessões. Eu percebi. A novela, loiro... É. Então, ele tem voz... Ah, ele falou que tem voz aguda, né? Isso. É o Scooby-Doo. Scooby-Doo não tem voz aguda. Scooby-Doo é salsicha. Scooby-Doo é um cachorro, ninguém gosta. É difícil. Scooby-Doo é um cachorro, mãe. É verdade. É porque tanto o salsicha fala Scooby-Doo... Você já viu cachorro de bigode, alto e cabelinho com franja, meu filho? Você tá tentando ajudar muito, hein, Potete? Fica na tua aí que... Ele tá tentando te ajudar, Bonnie. Ah, você tava dando dica? Caramba. Agora já foi. Manda o superchat assim com dica, gente. Porque eu sei que vocês não podem falar o nome, mas pode mandar dica, né? Manda dica, então. Peraí. Vai lá, Bonnie. Você tá parecendo aqueles programas, cara. Ai, caramba. Ele... Tu desenhou a pessoa na tua cabeça e realmente... Coisa, cara. Ele tem pelos no braço? Como é que eu vou saber? É que igual a todo ser humano, né? É. Sim. Acho que sim, né? É musculoso? Não. Eita, magrinho. O visual dele é... Ele tem tatuagem? Sim. Tem piercing? Não. Gosta de andar de regata? Não, que eu saiba. Fisionomia, né? Caramba. Ele fuma? Não fuma. Caramba, é Diogo o nome dele? Não. Defante. Defante fuma, né? Maconha. Ele... Caramba, é difícil demais, mano. Putz, grila. Tá difícil não, mano. Tá muito fácil, mano. Sério? Mais fácil que eu imagino. De todas as rodadas. Ah, porque vocês estão vendo, né? Vocês viram. Não, cara, o desenho da fisionomia já entregou a pessoa. Mamão com açúcar. Eu me recuso a dar dica disso, cara. Sério, eu me recuso. Ele fez grandes hits de sucesso? Não? Caramba. Lembra que o Potato falou, é do underground. Assim. Underground. Nunca foi em programa de TV. Tem seus fãs fiéis. Caramba, rapper nunca fez sucesso, caramba. Então, por isso que eu não lembro, né? Não fez sucesso? Underground. Ele canta no metrô. Não fez sucesso, caramba. Vai que é uma pessoa que eu não sei, né? Não, tu sabe sim. Eu sei, cara. Já tá dando dica aí, meu. Já tá dando dica aí. O nosso amigo tá assim. Caramba, meu, como assim? Tu só sabe que não sabe. Sabe que nada sabe. E é um sucesso recente, antigo? Superchat aqui. É o acordado. Aê! Caramba, tá funcionando. Caralho, obrigado. Ai, meu Deus. Fala aí, Tony. Ninguém mandou 10 reais aqui de novo e fala assim, ó. Não era show do Alto Astral? Tá virando show do meu aneurisma. Do meu aneurisma, cara. A gente tá dentro do seu cérebro. Ó, e agora, ó, ele manda uma dica. Uma dica que pode ser valiosa ou não pra você, Boninho. Ama o Deus Moloch. Facilitou tudo. Ah, já entregou. Mas entregou ridículo. Não, entregou ridículo. Raul Seixas. Ah, não, Raul Seixas. Entregou ridículo. Entregou ridículo. Ninguém. Você fez o que eu fiz com o Bane, basicamente. Você falou quem é a pessoa. É o Yuri Moraes? Aê! See the flowers be together. Our angels to be found. It's the greatest. Such a treasure, let me hear you do this song. Happiness, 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 what a bliss. porra. Happiness, happiness, happiness. I'm so fucking glad you're here. Please turn off the telephone scheme. Please turn off the telephone scheme. Please turn off the telephone scheme. Please turn off. Dun, dun, dun. We take drugs. We have fun. Such a good luck. Such a good luck. We have a blast. Such a good luck. Such a good luck. See the flowers be together. Our need is to be found. It's the greatest, such a treasure. Let me hear you do this song. Happiness, happiness, happiness. What a bliss. Happiness, happiness, happiness. I'm so fucking glad you're here. Eu amo essa música. Caraca, inclusive, na minha cara, inclusive dia 28, né, Tony? Vai ter o show da IU, certo? Deixa eu ver se é dia 28. Alguém batendo palma aí. Aê! Aê, contra o Baixo Astral. Oi? Calma aí. Eu sei que é quinta-feira, mas não sei que dia que é. Quinta-feira terá o show da IU. Você vai ficar sem calça, batata. Certo? Eu não vou, não vou, não. Não vou, não vou. Essa calça não vai cair. O que é que é? Eu não vou deixar cair, relaxa, galera. Então, é isso. Quinta-feira é exatamente, dia 28. Aí, gente, manda um superchat pra essa calça subir. Ô, Bonnie, minha calça tá caindo. Manda um superchat pra comprar um cinto. Só vou ajudar se mandar um superchat. Olha, sério, alguém manda então. Essa cueca não é densade. Essa aqui é a cueca. Essa cueca não é densade. Isso é uma afronta. Isso é uma afronta. Eu subi. Bom, então. Pô, é sinal de que você tá mais emagrecendo ainda. Minhas calças estão caindo. Caramba, cara, como é que é a sensação disso? É ótima, meu amigo, é ótima. É sério, eu nunca tive... Acho que é o meu melhor físico em 10 anos, talvez. Pra mais, assim. Eu lembro da época que eu fazia camisas pra pessoas que faziam cirurgia, então era a primeira coisa que a pessoa queria fazer era vestir uma roupa mais, né, coladinha, assim, tal. Eu vou dizer. E tá funcionando. Porque essa insider aqui, ó, ela fica colada, mas ela fica colada de um jeito confortável. Porque tem aquele colado que é tosco. Esse aqui é um colado bom. Eu tenho muito orgulho, cara, do rolê da insider que a gente faz aqui, porque, de fato, é a camisa que toda vez que eu ponho no meu corpo, eu falo, porra, que maravilha. Não, obrigado. Nessa semana calorenta eu usei insider todo dia. Eu uso todo dia também na minha casa. Pra dormir, no sol, no frio qualquer também. Contexto, cara. Qualquer eu usei momento. Insider hoje cozinhando um macarrão, tá ligado? Eu usei insider fazendo qualquer coisa, de verdade. É bom até quando chove, cara, porque ela não fica... colado esmagando, tá ligado? Até em dia de chuva, você saiu sem guarda-chuva e tal. Mano, a Insider podia fazer guarda-chuvas e pijamas. Não, mas eu acho que eu derrubei um pouquinho de água aqui, passou 2 minutos, parece que não aconteceu nada. É um negócio maravilhoso. Acho que... podemos ir, né, galera? Podemos ir. Pessoal, esse foi o show do Alto Astral de hoje. Obrigado a todo mundo que ficou com a gente até agora. Pelo superchat. Pelo seu aneurisma. Pelo aneurisma do nosso amigo Ninguém. E semana que vem estaremos de volta terça-feira, às 17 horas, aqui no YouTube. Então, o que vai rodar agora, Tony? Pro pessoal que vai ficar? Agora é tchau. É tchau? É tchau, é tchau. Que história é essa, Potato? Não vai ter esse negócio aí. Não vai ter. Que história é essa, Potato? Que vai ter... Que história é essa, Potato? Que vai ter o seu... Que história é essa? Eita! Tchau! Tchau!